What would they do? Would it be trouble if they knew? O um episódio onde eu posso. Você pode, todo, todo mundo, mundo pode. pode! Eu sou Janine Didet e é mais um prazer estar aqui com vocês, mais uma quinta. Eu sou Renata Borges, sejam todos muito bem-vindos e bem-vindas a mais um episódio, toda Quinta às 20. Ó, já se inscreve aí se você não é inscrito. Deixa um like logo no começo, porque depois você vai esquecer que eu sei. E dá essa moralzinha aí, né? Segue a gente nas redes sociais, estão passando aqui embaixo. É isso aí! E hoje, é, queria agradecer você que está aí acompanhando o nosso canal. Caso você tenha alguma pergunta, também já deixa aí no chat que a gente vai estar tá é respondendo. Se vocês têm sugestões, feedback, estamos sempre muito abertos aí para trocar essa ideia com vocês. E hoje temos dois convidados: uma convidada e um convidado muito mais que especial aqui conosco. Sejam muito bem-vindos, Gustavo e Nath. Boa, boa. Obrigado, obrigado a vocês pelo convite. É um prazer poder estar aqui compartilhar um pouquinho. E já falei uma coisa e vou reforçar, hein? Adorei o nome do podcast. Adorei. Eu acho que por si só ele já passa toda uma mensagem, né? Todo, Todo mundo, mundo pode. pode. Exatamente. Adorei, bom, muito bom. E qual é a, a interpretação, assim, que você fez? Que ele tem dois sentidos para nós. É, a, uhum. a minha interpretação, ela foi no sentido... Tem uma, uma filosofia, né? Vamos parafrasear o chorão da vida. O chorão, ele falava que o impossível... É só de questão opinião. de opinião. Então, eu sou defensor que todo mundo pode viver o estilo de vida que quiser. Perfeito. Desde que você acredite e se movimente. Então, for nessa linha de entender o seguinte, que todo mundo pode. E pode mesmo, exatamente. desde que você acredite e se movimente para isso. Né? Maravilhoso. Para a gente tem exatamente esse significado, né? De empoderamento, né? Você pode, enfim. E que também aqui é um, um, um ambiente aberto e confortável para todos também. Sim. Show, show. Bom demais, estão cumprindo demais. Boa noite a todos, né? Boa noite, muito boa noite. E realmente, todo mundo pode. E é uma das as nossas até premissas de vida, né, Gu? Que nós somos sócios na vida e sócios no negócio. Marido e mulher e sócios em business, Legal. negócios. E a gente acredita muito realmente nisso. Basta Exatamente. você criar e acreditar que... É, como você falou, impossível é só questão de opinião e realmente todo mundo pode e eu acho muito legal vocês trazerem esse, esse tema no podcast e de, legal. Isso, tornar isso disponível para as pessoas porque as pessoas só realizam aquilo que elas realmente acreditam que elas podem é exatamente é isso, muito né? doido isso. o primeiro passo é você crer plenamente né total <laughs> total, total. Tem uma, a minha visão sobre isso é é, até hoje eu estava falando sobre a respeito desse assunto um pouco mais cedo que eu estou querendo tatuar no meu corpo uma frase que é o que é real é o que eu crio Perfeito. se eu pego o meu histórico e aonde eu cheguei hoje assim e o que eu já vivenciei para mim hoje em dia é um fato a realidade que a gente está vivenciando agora eu criei ela e como que eu criei ela através da minha mentalidade então se eu quero mudar os meus resultados eu tenho que mudar minha mentalidade isso é possível claro claro que é possível todo Sim. mundo pode uhum. né? Eu quero saber qual que é o segundo, você me falou que são <laughs> dois duas linhas, uma é, não sei se é essa, mas quais que são os os porquês do nome? Não, é exatamente isso, né? A questão do empoderamento e a questão também de de, de acesso de, de acesso, ah, acessibilidade. Exatamente. Nossa, muito bom. Quem escolheu o nome? Ah, Nossa. foi em conjunto. Ixi, agora eu vou começar a arrumar o Quintino, como convidado e vou pôr no fogo. Não, não depois de é de alguns dias aí de outros nomes também mas a gente chegou nesse consenso e viu que realmente fazia sentido para todos nós então sim. essa foi a, a decisão é nós é, a Renata tá em viagem né quando nós recebemos o convite e aí a gente fazendo uma reunião a, a longa distância sim. ali tudo online a gente foi colocando algumas ideias tal cada um trouxe né o que o que fazer, fazer é, sentido, sentido né para si e aí a gente foi estudando e foi discutindo até que a gente chegou. Desse foi em nome. conjunto, né? Parabéns. <laughs> Obrigada. Obrigada. Gostei. E para saber um pouquinho de vocês aí, né? De onde vocês são, daqui uhum. de Maringá mesmo, conhecer um pouquinho melhor a história de vocês. Nath quer começar? É, pode ser. <laughs> Na verdade, a gente é do mundo, né? Quando todo mundo pergunta onde vocês são, eu falei, aí eu tenho essa dificuldade de responder. Porque a gente abriu mão da nossa casa em novembro do ano passado. Né? Então, hoje, especificamente, estamos querendo ficar em Maringá. Claramente, porque eu tenho família aqui, Sim. estrutura, gosto da cidade, qualidade de vida e também é Sim. uma das melhores cidades para se viver no, no Brasil, especificamente. Uhum. É, mas a gente viveu no mundo, então a gente vive viajando para cima e para baixo. Estamos agora no Canadá, Estados Unidos, São Paulo. No, outubro vamos ficar por aqui, novembro vamos <laughs> viajar de novo. Mas a gente vai começar a se estabilizar mais aqui em Maringá, pra... mais pela família, especificamente. Sim. Mas não é a última parada, né? É Sim. só um meio. E essa decisão de viajar em novembro já era uma decisão de antes da pandemia ou com o fim da pandemia é. vocês... Ah, vamos fazer... Viajar ou... em novembro ou viajar para o Canadá? Oh, desculpa. É, ter viajado para o Canadá. Pro Canadá. Isso. Na verdade, é loucuras da vida, né? A gente é meio doido, é, a gente a se gente considera é. doido. Opo, Defina nada. doido. doido. É. É. Pode ser um é, bom mas, ou ruim, não. Não, né? mas é doido aquele que fica na ala psiquiatra. Mas loucos, porque a gente. Ah, eu sou os dois. É... <laughs> porque a gente fala muito assim: basta parar de fazer loucura, basta outro louco pra aceitar suas loucuras pra você resolver fazer o negócio. Eu acho que. Abrir mão da nossa casa e é, do, ó, de um espaço físico, viver na mala, com, com mala pra cima e pra baixo. Sim. É, pra mais para nós mulheres. Eu falo, nossa, gente, eu vivo com minha guarda-roupa numa mala. Uhum. Né? Então, como viver assim? E também ir pro Canadá foi através de loucuras. Estávamos. No, a gente morava em Curitiba e aí, no meio da pandemia, nós mudamos para Maringá porque nosso trabalho é 100% online e poderíamos Sim. estar em qualquer lugar. Sim, então, as vantagens. É as vantagens né? do online. Resolvemos ficar em Maringá para ficar mais perto da família. Nisso, numa conversa, eu acho que eu e o Hugo e ele não sabia falar inglês. Aí ele falou: Nossa, preciso falar inglês. E eu sempre falava: Beleza, quer aprender a falar inglês? Vai ter que ir para fora. Porque depois de certa idade, não se aprende mais na escola. Tem que é água bater que é. na bunda e ficar lá em imersão. Sim. Legal. E foi nessa brincadeira. E nessa brincadeira a gente foi conversando. E dele, por que não? Essa é a pergunta, né? Todo mundo pode, é o por que não. Uhum. E, aí, e aí foi nessa brincadeira que a gente foi conversando. E ele, ah, então eu vou, vou ficar lá um mês. Ele falou, ah, um mês é muito pouco pra você aprender. E eu já sei falar inglês. Legal. Aí ele falou, não, vou ficar três meses. Ele falou, ah, mas eu também, eu também quero ir junto. Aí <laughs> eu vou junto, é tá dois. três meses, dois. E o frio, né? frio de lá, gente? Nada, maravilhoso. nada. Nós ficamos em Vancouver, então Vancouver, ela é tipo um estilo uma Curitiba, Curitiba, então ah. não foi muito frio, tudo tem calefação, tudo tem estrutura, maravilhoso. É. Que a gente passa parte... frio, né? As é. casas não estão muito preparadas, né? É uma filosofia lá, tipo, eles falam que Vancouver é o Rio de Janeiro seguro e gelado. Nossa! É, é mais ou menos é assim, ilha é. Não, não, mas fica não. na praia. Fica no... na praia. Legal. É um lugar maravilhoso. maravilhoso. Nossa, eu já ouvi falar que é bem Você falou uma coisa interessante que eu acho que assim, né? nós vamos jogando com. Eu tava brincando antes, hora que a gente estava começando, que é jogar conversa fora de valor, né? A, a Nath falou um negócio interessante que é: por que não? Tem uma frase do, de um cara chamado é, Jeff Bezos, que é o cara que fundou a Amazon, né? Não é mais o CEO, mas é um dos homens mais ricos do mundo, que ele fala o seguinte: todo mundo quando vai fazer alguma coisa na vida, normalmente as pessoas falam assim: "Nossa, por que que você vai fazer isso?", né? <laughs> e ele fala assim: "Olha, isso é uma ótima pergunta. Mas tão boa quanto essa pergunta é você perguntar por que não eu não vou fazer isso? Por que não fazer, né? né? Então, hoje em dia sempre quando eu me deparo com algumas coisas da minha vida, por exemplo, agora eu defini fazer uma viagem meio que em cima da hora, talvez não era o melhor momento ir para Manaus. O ano que vem estou cogitando ir para Israel, né? E já comprou a passagem. Já, já vai, tô, organizado. Então, eu sempre olho para essa ótica hoje quando eu quero fazer algo novo na vida. Ao invés de olhar só o porquê que eu estou fazendo, é o porquê que eu não faria isso. Sabe? Uh -huh. Porque tudo passa muito rápido. Sim. É então, para não deixar só passar, eu acho que vale a pena dividir. E o um mais legal disso, loucuras. da nossa estrutura, do nosso jogo, é mostrar para as pessoas que é possível. Uhum. Né? Então, de novo, brincando com o tema do todo mundo pode. É, as pessoas, às vezes, a gente adora perguntar as pessoas quais são os sonhos delas. Né? O que elas têm vontade de fazer? Todo mundo que trabalha com a gente, a gente pergunta qual é o seu sonho. Porque eu estou disponível a te ajudar. Se você for trabalhar comigo, eu quero que você conquiste o seu sonho. Legal. Esse é o jogo. Pode. Então, a gente também constrói isso, cara. Qual que é o meu sonho? Né? O que, que eu quero fazer? E quando a pessoa não sabe? Ela tem um sonho, tem algo sempre enraizado. Dela. algo está disponível. Só Sim. que o problema é que nós crescemos numa jornada, e tá dependendo da criação ou da comunidade que vive, falando que não é possível, né? Sim. Por exemplo, é, talvez na infância, claramente não julgando, eu sei que minha mãe também tinha as limitações dela. Falava: ah, a menina não pode fazer isso. Sim, é, mas por que, que não pode? Eu sempre fico questionadora, mas por que, que não pode? e é. também. Então, é, começava nesse julgamento. Só que certas pessoas não não julgavam. Ah, então eu não posso. Também nunca tentou. Sim. Depois. Então, ela sentia se limitado. Então, a gente acredita que o mundo é muito grande para a gente ser pequeno. Sim. Legal. Então, tudo é disponível. O mundo é abundante. O mundo é, é vasto e mais Ocorre que as maiores limitações não são as físicas, são as nossas mentais. Sim. E as aí foi crenças nisso. crenças limitantes, né? Nossas crenças limitantes. E foi nesse jogo que a gente também sempre busca. Claramente tem coisas que a gente fala, meu Deus, eu acho que a gente não dá conta, não. Mas a gente pensa, no outro lado, será que não dá conta? Como que a gente faz isso acontecer? Sim. E no dia que nós decidimos ir para fora, a gente estava entre os Estados Unidos e Canadá para ele aprender inglês. Resolvemos ficar no, no Canadá, de três meses foi para seis meses. <laughs> E a gente ia, não, Legal. então vamos ficar seis meses mesmo, na né, Estrutura, porque é o visto turista, de turista que pode no Canadá. Uhum. E a gente foi indo e criamos estrutura. É, a, gente tá, a gente brinca assim, né? Joga o chapéu do outro lado do hum. muro e vai buscar. Legal. Sim, eu, eu gostaria, você fez a pergunta, né? E quando a gente não sabe uhum. o nosso sonho, eu acho que hoje em dia tá cada vez mais difícil a gente saber. Sabe por quê? Porque querendo ou não, diferente dos nossos pais, nossos pais foram criados numa realidade que é o seguinte... A grande maioria veio para uma situação difícil Sim. e você não tinha tanta informação e oportunidade. Então, era meio que uma lei da sobrevivência. Se você sobreviver, conseguir sustentar a tua família, você já venceu na vida. Hoje em dia, a gente já tem muitas vezes o mínimo. Diante disso, com tanta informação, você pode. Né, tem uma frase que nos falavam quando a gente era criança e que isso é um dos motivos de um maior é, índice de depressão nos Estados Unidos. O que é a frase? Você pode ser quem você quiser. E esse você pode ser quem você quiser, ele gera toda uma provocação, que é uma grande pergunta, e eu acho que é uma pergunta que ela permeia boa parte da nossa vida: o que eu quero? É. Porque o que tem que muito disponível, né? E, Sim, esse é o grande exato. desafio. Parece que hoje eu quero uma coisa, semana que vem eu quero outra coisa, né? Exato. Eu sou uma pessoa que eu tenho milhares de interesses diferentes, assim, então eu tô sempre buscando algo novo, sempre com uma paixão nova. E é, é, a minha vida é isso, é uma, é uma loucura. Uma coisa atrás da outra, e vou mudando de, de profissão, e vou indo atrás, sabe? E aí, quando não dá mais para mim, eu saio fora. Mas um sonho assim, ai, de profissional, eu não sei se eu tenho, sabe? Por isso, a minha pergunta. Hum, eu vou te dar uma dica. Eu, eu e o Gustavo, nós somos consultores, nós somos mentores. Sim. E eu faço muito isso nas minhas mentorias. Eu começo todas as minhas mentorias com a base. Uhum. Que é qual é o seu porquê, qual é o seu sonho. Sim. Muitas pessoas, uma vez eu perguntei, ah, qual é o seu sonho? A pessoa ainda foi capaz de não, eu não tenho sonhos, eu acho que isso é mimimi. Eu falei, tá, então coloca outro nome. Coloca qualquer nome que você quiser. Objetivo. Isso, objetivo sonho, meta, yeah. é, o porquê. Eu chamo de sonho, porque o pessoal ah, fala que é sonho. Mas eu chamo de sonho. Sim. Se você olhar intrinsecamente, tem algo que você quer, mas não não é o como. As pessoas colapsam muito no como. Ah, o, por exemplo, as profissões ou o que eu vou fazer, isso é como. Isso é o quê, não o porquê. Uhum. Então, Faz o, e as pessoas colapsam nisso. E eu vou dar o meu exemplo. Eu sou formada em direito, sou advogada por formação, uhum. e hoje eu sou empresária. E tinha muito tempo na minha vida eu colapsava no como. Onde eu tinha que ser empresária, eu queria ser juíza. Eu estudava para ser juíza. Jamais! Só que eu entendi que o meu maior sonho é ter liberdade, leveza e impacto. Perfeita. E a magistratura nunca iria trazer isso para mim. E a magistratura, ou ser empresária, ou ser juíza, ou ser, sei lá, é, programadora, ou ser, não sei, qualquer coisa que você queira arquiteto, médico isso é como. Sim, uhum. Não é o seu sonho especificamente, é o seu porquê é algo que você quer. Então, no caso, para você seria a liberdade, leveza e impacto. Isso. Isso é o que me rege uhum. né, na Tielli: liberdade, leveza e impacto. Eu tenho os meus sonhos de metas, e objetivos, sim, né? Sim. Ter os meus negócios, eu quero ser uma empresária serial, já tenho alguns negócios, mas ser uma empresária serial reconhecida, uhum. quero ter vários negócios, é, ser mãe. Empresária, continuar trabalhando, ser mãe, ter minha estrutura. Legal. Então, isso são sonhos e objetivos que a gente vai colocando datas específicas e Sim. vai construindo. É, eu vi que você foi, é filha de empresários, e você Sim. acha que isso te influenciou de hum. alguma forma a ser mais disruptiva ou assim, ah, não, eu. Posso mais além disso? Nossa. Você acha que o meio ali te influencia, influencia diretamente? Influenciou, influencia, influenciou e influencia. Vou Influen... responder até A por gente, ela. Chama... <laughs> é. a gente <laughs> chama muito isso de ambiência, né? É. Então, sim. a gente anda muito lá em São Paulo, até com a estrutura que a gente escolheu morar em Maringá, mas iria mexe, nós estamos em São Paulo. É, e querendo ou não, o pessoal pode falar o que for, mas em São Paulo a galera vive em 400 km por hora, né? Então sim. é muito importante. Recomendo todos. Vai uma vez por ano lá, ou por semestre, fazer um evento em São Paulo. Coisa lá burbulha, só de você respirar, igual a gente foi em Stanford. É, na Califórnia, eu, eu cheguei em Stefan, só de respirar esse ar, tô me sentindo inteligente. Mas <laughs> que, cara, é? que isso? Então, Por causa do ambiente. Você tá onde o Steve Jobs pisou, você fala, <laughs> é, é diferente. Estou me sentindo inteligente. Então, é a mesma coisa. Então, eu acredito muito que nos meus pais, eles sempre foram muito desruptivos. Meu pai é cacheiro viajante, como diz, né? Vive para cima e para baixo também de viajar. Sim. É, me ensinaram desde cedo a muitas estruturas. né? Falo que meu pai, que é machista, criou uma feminista. <laughs> eu não sei, eu brinco com ele, porque me ensinou a dirigir com 12 anos. Sempre falou que eu tinha, não podia depender de homem nenhum para ter, é, ter o meu dinheiro, fazer Sim. as minhas coisas. Pragaram muitos cursos. Eu falo que eu sou extremamente abençoado pelos pais que eu tenho. Então, eles realmente são empresários. Meu pai já faliu três vezes, então sempre ensinou, sempre educou, conversou, uhum. é, mostrou o valor das coisas e principalmente o valor de não desistir. Sim. Então, né, tipo, ah, beleza, não deu certo algo. Quebrou a cara, não fica no mimimi, não chora. Acontece, né? É, claramente é uma montanha russa Sim. na nossa vida, mas ir pra cima. E casar com o empresário. É doido, é. né? Sabe que ela falou uma coisa que é muito importante, assim, pra quem tá, tá nos ouvindo aí, né? Essas horas da noite, tem uma coisa que virou a minha chave, é no ano passado, quando eu vi essa frase. Porque eu venho de uma família onde que meu pai sempre me ensinou assim: se tem algo que ninguém te tira, é o seu conhecimento. ponto. Era uma frase que ele sempre falava. Estuda, é. estuda, estuda, que ninguém tira o seu conhecimento. O ano passado eu ouvi uma frase que hoje faz muito sentido para mim, diante da pergunta que você fez para ela. A sua ambiência dita mais do seu resultado do que o seu conhecimento. Ou seja, as pessoas que você tem ao teu redor, o ciclo que você convive e vivencia, vai falar mais do teu resultado do que o conhecimento que você tem. Então... Por isso que para quem quer mudar de resultado, né, a gente vencia isso também. Eu na minha vida, quando eu tive um salto drástico, foi quando eu deixei de lado, não por espontânea vontade, aconteceu toda uma história, essa é história por outra hora, tá no livro, né? É, tá no livro. É, quando eu me afastei e se afastaram alguns amigos, quando a gente muda isso, eu entro no novamente e a gente muda os resultados. Então, eu acredito sim na ambiência, mas acredito ao mesmo tempo que você pode criar essa ambiência. Ah, então eu não nasci, meu pai não é empresário, sim. eu não posso prosperar. Claro que não, você vê, tem muita gente sim. Né, que talvez não tenha um exemplo e que tem muito mais resultado do que sim. quem tem um exemplo. Sim, é, só, só puxando esse gancho aí que você Nossa. falou. É importante, né? Porque, por exemplo, nós, é, eu, né, vou falar por mim, eu, meu marido e tal, a gente vem de uma família que tem que fazer faculdade. Tem que arrumar um emprego Forte. ou fazer um concurso? Concurso, concurso é boa. <laughs> e você <laughs> não fica rico? Rico, a gente tá falando de riqueza, né? Sendo um funcionário. Não. Você vive, você sobrevive, né? Você vive, é, sobrevive, né? Porque viver ah, é coisa. outra coisa, né? E aí como que a gente cria, né, essa essa força para falar assim não eu vou atrás aí vem as perguntas do medo né ai mas sério que você vai fazer isso vai mas rápido. você não tem você não tem medo mas olha o quanto tá mês, em jogo vai dinheiro, é. e a instabilidade você não dá conta e se falir então assim várias coisas que né, a gente tem que ficar enfrentando constantemente né hoje o, o meu marido ele é empresário também então Estamos aí construindo as nossas vidas, mas muitas coisas estão sendo rompidas constantemente para chegarem em determinados resultados, né? A educação é tudo, né? E a gente tenta passar essa visão, né? De empreendedorismo, de educação financeira, para os nossos filhos também. Né? Eu vou contar um negócio que pouquíssimas pessoas sabem. Quem convive comigo família sabe. Uhum. Ah, eu sou empresário. Eu comecei como empresário quando eu tinha mais ou menos uns 18 anos. Okay, eu tô com 32, então vai fazer 14 anos. Beleza. O meu pai parou de me mandar concurso faz uns dois anos. <laughs> Até dois anos atrás, ele falava: não, olha, tem esse concurso aqui, olha esse que saiu agora pra não sei o quê. Gustavo, esse é só de segunda a sexta, paga bem. Aí teve um momento que eu falei: pai, não dá mais. Ó. Você sabe que eu... você precisa me ajudar. Aí ele falou, não, parei. Meu pai é muito sério. Passou um tempo e ele mandou, eu falei, ô pai. Ele falou: não, mas porque esse é uma oportunidade boa. Então é isso. Uhum. E, e aí, eu acho que um dos grandes desafios que nós temos: se a gente não quer de verdade, por isso é importante você, você, você saber onde você quer chegar. Sim. Se você não sabe aonde você quer chegar, você para no processo. Ou porque qualquer caminho serve, né? Além de tu, qualquer caminho serve, o mundo começa a te perguntar todo dia: você quer de verdade? <laughs> Seu pai te fala: olha aqui o concurso. É, sim. Aí você fala: não, eu quero, eu quero. Aí um contrato vai lá e cancela. Aí o mundo fala para você, você quer de verdade? Aí você, não, eu quero, eu quero. Aí chega no final do mês, você vai lá e só paga a conta do cartão não sobra mais nada de dinheiro. E o mundo te pergunta de novo, você quer de verdade? Então a minha filosofia de vida hoje em dia é o seguinte: gaste tempo para descobrir o que você quer. Porque se você não sabe o que você quer. Você está perdendo tempo, tempo é dinheiro. E você não vai ter a força para chegar onde você não, quer mas não, chegar. Não não só, mas não é só. Acredito não só a força, mas é a base de tudo, né? Como eu falei, nas mentorias e construir a gente começa por aí. Uhum. Porque não, isso faz com que a gente realmente não desista. Uhum. É, eu dou, faço uma analogia dos prédios de Dubai. Ah, você quer construir um arranha céu Cara, você tem que construir uma função muito forte. Ocorre que. As pessoas só querem. A, a gente fica brincando, né? Que é emprego, mas não quer trabalho. Uhum. Então, essa é boa, repete. Essa as pessoas fácil. querem emprego, mas não querem trabalho. Então, o que, que acontece? As pessoas querem é, ficar na lancha, mas não querem pagar a conta, não querem pagar o preço. É, elas querem por isso. liberdade não querem ah, responsabilidade. Querem é, liberdade, mas não querem responsabilidade. Ah. Eu quero ganhar muito dinheiro, poder ir no melhor restaurante, curtir minha família, fazer churrasco no final de semana com picanha. Mas não estão dispostos a pagar o preço, que a gente sabe que nós vivemos no mundo que a gente tem que. Brasileiros, né? Até que a gente foi pro Canadá e tem uma diferença enorme, a gente sentiu isso. Aqui no Brasil é pernas para quem quer, minha filha. Você tem que correr atrás aqui Até no trabalho, até é, com o emprego. A vai é mais... conseguir uma vaga específica então lá no Canadá já é um pouco diferente e diferente aqui, em que sentido você diz? a gente reparou que lá nos os Canadenses tem bastante eles têm muita qualidade de vida uhum. Ele tem, eles têm um governo que não a parte de saúde eu já não concordo com tudo o Brasil a, a saúde é melhor realmente tá Sim. concordo mais aqui mas lá eles têm é, eu acho que é até uma questão de cultura e uma questão de jornada, porque aí eu, eu acredito em questões históricas, né? Nós fomos conquistado, é, conquistados e depois fomos povoados por ladrões, prostitutas e escória de Portugal. Sim. Eles não. Eles são uma sociedade que já viviam lá, da, que foram colonizados pela Inglaterra, então Sim. os franceses também. Então, eles vivem numa, numa uma questão cultural que não existiam guerras, nada para conquistar, tudo foi já entregue para eles, né? Então, Sim. a gente repara muito isso lá. A qualidade de vida, o poder de compra é muito maior, as pessoas vivem bem. Quatro é. horas da tarde, o pessoal para. Para tudo e vai para pra pra praia. Nossa. Ainda é mais com o sol, diferente. né? Porque lá chove muito, muito igual hum. a Curitiba. Então, se deu sol, todo mundo para tudo e vai para praia. Fica lá vendo o pôr do sol. Eles romperam a barreira Não, vamos dizer a barreira pirâmide de Maslow. Eles romperam a necessidade de sobrevivência. Nós aqui estamos trabalhando para poder pagar conta. A grande massa do Brasil. No Brasil, menos de 6% do Brasil ganha acima de 13 mil reais. Então, se você for olhar o Brasil é um país pobre na sua grande maioria. Sim, Canadá sim. não. Canadá, a pessoa, a pessoa, o mínimo que ela ganha é 2500 dólares por mês. 2500 dólares por mês? Você compra para você ter uma ideia um iPhone que custa 1250 dólares. No Brasil você ganha, sei lá, o salário mínimo é Mil quanto? Meio pouquinho. 1300, então, nessa... então vamos lá, 1300. Quanto custa um iPhone no Brasil? 10 mil reais. Tá 8 o, mil, o, o mil reais tá com 12 8? mil. É? Que seja 10, para facilitar é. a conta. No Brasil, você ganha 1.300, o iPhone custa 10. Você precisa trabalhar 7 meses, no mínimo, para pagar o iPhone. No Canadá, com um mês que você trabalha, você compra dois iPhones. O dinheiro vale muito mais. Sim. Então eles romperam a necessidade. Daquele negócio assim, cara, eu preciso Nossa, eu preciso trabalhar, também que é trabalhar muito para conseguir conquistar as Esquece. coisas, né? É, então, vem no vem começo, com... qualquer um que vai para lá trabalha bem, conquista os seus espaços, mas é. vive muito bem, tem qualidade de vida, Sim. compra as coisas. Vocês têm vontade de morar fora do Brasil? Cara... Eu <laughs> Sério? Canadá, Canadá, Assim, o meu receio com o Canadá é o frio. É o frio, então, nossa! Vancouver, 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 Calgary. Não, Calgary não, Calgary no inverno é. Ah, não, no inverno é judia mesmo. Pois é aí eu penso, que, assim, vocês falaram que tipo, parece muito com Curitiba. Pra gente, porque Curitiba já é muita depressão. <laughs> Se, se, como eu falei, eu acho mais frio aqui às vezes do que lá, né? Porque lá você tem toda a calefação, Sim, você tem todas toda a estrutura, né? tem as roupas que, que eu... te ajudam, Nossa. né? Acho que aqui a gente passa realmente muito frio. Mas eu sou do calor e praia. Ah, eu sei, sei, sei. Entendi, entendi. É, eu a Califórnia não sei. Então faz assim, tem um esquema sabe, bom. Né? O assim. eu só prefiro o Canadá. Prefiro o Canadá. Prefiro Califórnia, eu achei não muito louco. Não recomendo. É, não está bom. Eu, eu... É, lá, lá, lá o povo é muito louco, muito consumo, é muita loucura. É. Por exemplo, você pega o Canadá é liberado a maconha. o uh, Califórnia California. também, nada contra. Sim. Né? Mas, por mais que no Canadá seja liberado, na Califórnia também, a, a, vamos dizer, o, a cultura do consumo é muito diferente. É... O estilo do pessoal também é diferente. É. O canadense é muito polido, assim, educado. O pessoal da Califórnia, bem grosso e estúpido. É, essa questão dos Estados Unidos, da, agora que vocês citaram, né? A questão da liberação e tal, é, ocorre, tá ocorre, ocorrendo, né? Em Los Angeles, Califórnia e tal, uma loucura lá, né? As pessoas estão se perdendo nas drogas, muitos, até artistas e tudo mais, né? Então. Feio. Eu acho que é um pouco dessa questão da cultura mesmo. Da cultura. Né? E Califórnia tá feio, assim, de, da questão das drogas especificamente. Mas vale a pena. Eu acho que o mundo hoje permite a gente morar onde a gente quiser. Sim. Eu também tenho vontade. Eu não tinha nenhuma vontade de morar fora do Brasil. Você me fala assim, não eu vou te pagar para você morar fora e te dar tudo que você quiser. Eu não quero. Não, mas faz assim, é o esquema assim. Gosto de verão. Você passa cinco meses no Canadá no verão, que é muito legal lá o verão. Maravilha. Eles são muito. Gente, eles são extraordinários de natureza, de esporte. Aí no inverno você vem pra cá, né? Você fica trocando. É o verão. verão que perfeito. Né? Vamos fazer isso. Ah, cadê? Você, Vamos já me... você já não tá querendo ter duas casas? Você já tem a mesma pessoa, agora você tá querendo ter uma aqui no sul, né? Então pronto, já começa a fazer o plano pra lá. É. É. Ô, Nath, você falou sobre a questão da liberdade, leveza. É impacto uhum. é, nesse, nessa assim eu não digo loucura mas na vida que vocês levam como trazer essa leveza e não assim nossa, nossa muito trabalho é forte, né? né muitas coisas pra, como pra minha lida, leveza... equilibrar boa boa pergunta nossa, pesada essa pergunta assim a gente fica conversando muito sobre isso constantemente ah, uma pergunta né? pesada. mas para mim é mais fácil porque primeiro é um dos meus pilares para mim a leveza é conectada ao mental tudo é mental uhum. né? então ah beleza Vamos dizer que você é empresário, por isso que eu tô falando. Ser empresário, ser trabalhador, CLT, é o autônomo é uma escolha, né? Sim. Então cada um tem a sua escolha específica. Qual que eu tenho leveza? Eu já fui assalariada. Eu, já, eu trabalhei para as duas maiores secretarias do Estado do Paraná. Então eu já fui é, não concursada, eu era. É, como que é que fala? Eu até esqueci o nome. É, cargo, cargo, cargo Comissionado. comissionado. Gente, é a pior coisa do mundo, porque você é cargo comissionado, você não tem nada, cargo nem se seja você não tem. Não, cargo comissionado é complexo. Aí você trabalha com pessoas que são é, concursadas, e se eles quiserem te mandar embora, você sai com uma mão na frente e outra atrás. Tem... fala que não tem segurança nem estabilidade? Não, nenhuma. E a galera ainda pode te olhar torto porque você é cargo comissionado Sim. lá no, no, no trabalho. Então, eu já trabalhei batendo ponto trabalhei com, com dinheiro fixo no final do mês, mas ao mesmo tempo também já hoje eu sou empresária. Então, às vezes eu tenho que tirar do meu para continuar investindo. Sim, sim. Então, não existe é o bom ou ruim. Não existe o que você quer ver. Especificamente existe os dois lados da moeda. Eu sempre brinco assim. E aí é a pergunta que eu tenho para vocês. A lua é grande ou pequena? É imensa, né? Dep imensa? É. Depende do ponto de vista. <laughs> é, pra gente aqui ela é. Ela é pequenininha, é, mas perto do, da Terra ela é pequena. Mas se você tá pisando na Lua, ela é gigante e imensa. Perto da gente, ela é um imensa. Então, eu sempre faço essa brincadeira pra gente olhar. Então, a leveza ver como você está olhando. Muitas vezes, também, às vezes, por exemplo, na TPM, né? Eu tô, às vezes, Nossa. eu me estresso as coisas rápido. Aconteceu uma coisa. <laughs> Hoje de manhã, mesmo eu estressei com a minha mãe, eu nem reparei. Ela falou. Ai, depois eu saí correndo, fui para o personal. E eu já tava melhor. Eu falei, ai você tá, tá melhor? Porque hoje você acordou virada. <laughs> Aí eu até falei, meu Deus, eu nem reparei que eu tava virada. E dependendo alguma coisa, me irritou. Sim. E tô vendo a, a vida, é, nessa na, como eu falei, na TPM. É. A gente vê a perspectiva quando, tipo, é bem difícil, tudo é péssimo. Sim. Então, a leveza, na minha visão, é, poderíamos falar sobre inteligência emocional. Sim. Nesse quesito, né? né? De como você consegue ver as coisas. Então, tem pessoas positivistas. Pos... Por exemplo, algumas pessoas vão ver essa garrafa meio vazia. As outras vão ver que, poxa, ainda bem que tem água, né, Sim. ainda. Então, para mim a leveza, para mim no eu acho que vem nessa conjuntura. E é sempre um treino. Não é nem sempre a gente tá é, com não leveza. São, não são todos os dias, não. né? A gente sabe que que é uma montanha-russa, você não vai estar super feliz todos os dias, não. né? Tem dias que você vai estar um pouquinho pior, mas o legal é você conseguir também se observar, né, e se conhecer ali meio que reverter. Ah, não, hoje eu tô num dia ruim. Então, peraí. Tô meio a visão meio negativa Tiva das coisas, uhum. né? Mas passa. No outro dia você dorme, acorda, você vê que aquilo né, foi então, algo mais isolado. É um assim. momento. E buscar o que você gosta para trazer leveza. Tem gente que é, ter dinheiro é, no final do mês, saber quanto vai ganhar, é leveza. Tem outras é a segurança. É né? a segurança. Tá, ah, não, então isso aqui me deixa mais tranquilo. Uhum. Porque tem pessoas que são mais perfeccionistas e gostam de controlar isso. Pode ser que seja leveza. Então cada um tem a sua. Leveza específica. Sim. Né? Sim. Daí é só questão de opinião, relativa. Entender Relativo. que é normal o que você falou, né? Hoje em dia, eu acho que a gente vive, como a gente vive no mundo de palco que é a internet, porque a internet é um palco. Por exemplo, talvez quem está nos vendo aqui agora está olhando esse palco aqui, falando: "Caramba, vai! Que massa! Queria estar tá lá e tal, independente, né? Para quem tá vendo aqui ao vivo ou vai depois gravado só que ninguém sabe, né? A, as loucuras que a gente passa no dia a dia cada um de nós para chegar sim, até aqui. Sim, Então tem uma frase que fala que quem vê palco não vê bastidores. E na minha visão é muito difícil a gente falar sobre leveza porque parece que todo mundo que se olha no Instagram tá feliz. Exato. E sim. muitas vezes você não. E aí como é que você faz com isso? Eu Exato. acho que o primeiro passo é fazer o que você falou, é entender que isso faz parte do processo. Eu lembro que quando eu fiz terapia eu sou muito é, entusiasta, até pelo meu perfil, então eu tenho uma necessidade de tu tá dando certo, de ir pra cima e aí eu chegava na terapia, eu falava, cara, eu não tô bem e tal, depois de muito tempo, de muita marretada na cabeça, eu entendi o seguinte, que faz parte então no mesmo dia você vai estar tá bem, você vai estar tá mal, daqui a pouco você vai estar tá bem do daqui a pouco você vai começar a chorar e você não sabe nem porque você tá chorando daqui a pouco você vai ficar com sono aí você vai acordar e você tá animado aí você quer conversar com sua mãe mas parece daqui a pouco você não quer conversar com mais ninguém Sim. então essa, essa é a vida o problema é que a gente, né, olha para uma realidade que não é literalmente uma realidade, é só um retrato, e aquilo acaba impactando para quem a gente consiga televesa. Por isso que eu acho que a gente tem que entender que cada um tem sua jornada, conseguir separar e entender que a vida é uma loucura, a vida é uma loucura. A uma loucura. é uma loucura. E como que vocês filtram essa questão das redes sociais? Assim, ah, separam um tempo por dia ali para fazer ou não? Vocês usam isso como trabalho e tá tudo muito misturado também. Nossa, é muito foda. <laughs> eu falar, você pegou no tendão de Aquiles. Assim, é, quando a gente começou, né, eu sou a doidinha, acho que a doidinha. Tinha direito, eu sempre fui a a doida do, do digital. Então eu tô no digital mais ou menos Nossa. uns quatro anos uhum. já, Caramba. né? Então, mas eu comecei como parte curiosa de entender e tal. E aí, 2019 para 2020, antes mesmo da pandemia, eu falei para ele falei, cara, vamos te lançar. Ele, era, ele é consultor e ele atendia em média 17 projetos uhum. por mês. E eu falei, meu Deus, não dá. Eu não via uhum. ele. Então, ainda mais eu também, quando eu trabalhava na, nas secretarias, eu falei assim, uhum. você ganha um dinheiro fixo, mas você vende a sua hora, né? Eu ficava 11 horas trabalhando, uma hora, daí pegava em Curitiba bioarticulado, Nossa. uma hora pra ir, uma hora pra voltar, uma hora de almoço, 8 horas trabalhada. Não via ele também, porque ele era empresário como consultor, mas mesmo assim trabalhava 17 horas. Nossa. E todos os clientes amavam ele. E aí, toda vez que ele saía de um projeto, ele tinha dificuldade. Eu falei, cara, você tem que ensinar o que você faz. Que você faz muito bem, todo mundo ama o que você faz. Hoje ele tem clientes que são amigos, não são não mais clientes, são Legal. amigos mesmo. Então ele fazia isso muito bem. Aí eu falei, quer saber? Vou te lançar no digital, vamos lançar. Aí foi, nós somos casados em separação total de bens, e é o que eu recomendo para todos, por favor, né? <laughs> Advogada contando, recomendo. especialmente é, para quem é empresário e quer ser empresário, isso juridicamente é muito bom e aí eu olhei para ele e falei vamos vou te lançar vamos mas eu quero ser sua sócia aí o negócio né, eu vou te lançar mas não vou fazer por favorzinho Legal. não <laughs> aí discutimos um pouco as porcentagens chegamos a discutir porcento vocês acreditam quantos, ela quantos negociou percentual, percentual né? comigo claro aí ela chegou e falou, não, só por isso não. Eu falei, mas como assim? Como... Eu ia fazer todo o esforço, tanto vou... que hoje eu brinco ah, eu com acho que duele. eu vou, Eu vou pagar umas, <laughs> umas mas... assessorias aí não... com a Nath, não, umas mentorias. Tá <laughs> e aí eu cheguei pra ele e falei, cara, é o seguinte, é, eu falo hoje, né, que eu vendo ele. Todo mundo, o que você sabe? Eu Falei assim, eu vendo meu marido. <laughs> ele é meu produto, <laughs> ele é meu produto, eu vendo ele. E, e aí e o digital vem isso ele é um mix, mas existe também a, o que você tá lá, como a gente tava falando, persona, hum. o que você tem que estar tá disponível, mas ao mesmo tempo, uma coisa que eu descobri, para quem é digital, quer entender digital no Brasil, que a gente também foi para Vancouver, Canadá, lá o digital é mato. Nossa, mato, mato sério? Não tem é. nada. Glória. É assim, o que a gente chama de mar azul Muito bom, mas ao mesmo tempo que é mar azul Tem resistência também hum. Já no, em São Francisco, muito bom A é, estrutura, Orlando muito mais No digital, mas o Brasil tá bem mais na frente Mas Eita. por quê? Será a cultura do país? Eu tenho uma filosofia que lá eles não precisam ah, Perfeito eu, Então, eu tava pensando aqui na questão da qualidade de vida é. né? Não precisa, claro, é não tipo preciso. assim o que, que eles têm? Ah, eu queria comprar um negócio. Eu queria comprar um negócio, não tem quase, tem. Lógico que não tem site, não tem se Instagram. Você parar pra pensar, se a gente não precisasse, a gente faria isso? Faria. Mas talvez com a mesma intensidade, não sei. Às, Ou, ve às vezes mais por ego. É. Hoje em dia tem uma. uma eu ouvi uma, uma frase de uma pessoa hoje de manhã, não, ontem de manhã, que tem mudado um pouco a minha opinião. Uhum. Ele me falou o seguinte: ele falou: cara, rede social não existe. Aí eu falei, aí eu tava tomando café, eu falei, cara, mas peraí, deixa eu entender, rede social não existe. Aí você vai começar a filosofar. <laughs> e aí ele concluiu, e ele falou numa boa, piada de 23, 24 anos, ele falou: olha, rede social não existe. O que existe é máquina de vendas. Porque todo Perfeito. mundo que tá ali, de alguma forma, em algum momento, quer te vender alguma coisa. E não tem nada de errado, porque eu também faço isso porque eu quero te ajudar. Mas quando você entende isso, você fala: opa. Uhum. Se, e tem aquilo de que você não paga pelo produto então quer dizer que você é, é o produto. não, eu falo, se a gente entende, Usado. Tem, muita gente tem resistência ao digital Daí a gente é, nossos consultores, muitos nossos consultores, que são consultores clássicos tradicional a gente leva eles para nova consultoria que é digital a gente ensina a autoridade digital ensina a se posicionar e aí eu falei a gente falou exatamente para eles assim: como que você lida com o digital? Você tem que entender que isso aqui é minha ferramenta de trabalho. Ai, Max, você tem um iPhone 13 Pro Max. Mas isso aqui é minha ferramenta de Sim. trabalho. Saiu 14 agora, tá? É. Tô esperando, tá? Obrigada. Então, é ferramenta de trabalho. E, e o digital também. Então, você, tá, você tem que sempre vender. Se você entender que você é um produto, então você tem que se vender na internet. E o mais legal e aí que é a sacada do brasileiro. Brasileiro é Fifi. Foqueiro. <laughs> Maria, Ma Maria Fifi. Maria Fifi ama saber da vida <laughs> dos outros. Então, essa é uma técnica. para quem quer entender um pouco mais de tal, essa é uma sacada. A gente quer saber da vida dos outros lá. Então, rede social, que o Gustavo falou que acredita que ele tá falando que é uma máquina de vendas, que eu acredito muito nisso. Os influencers estão vendendo a vida dele. É como se fosse um Big <laughs> Brother Brasileiro. Um reality é, show, reality sim, show sim, ao vivo sim, ali. Sim. sim. Então você coloca, então você escolhe. O Gustavo. Até ele conta que ele tem um, um Reels dele lá que fala que é, ele, a primeira vez que foi fazer uns stories, ele teve que beber uma cachaça. E é verdade. <laughs> isso é verdade. Adoro só. É, às vezes a gente tem que falar lá, ô oh, cara, você tem que fazer mais stories, você tem que ter. Então, no brasileiro, a gente faz mais engajamento, é. tem storytelling, tem copy, tem gatilhos mentais. Então, constantemente, isso tem as suas técnicas. Eu já na T.L não produzo nada de, de, de específico no meu Instagram, então eu só me divirto. tem então, a pessoa fala, nossa, Nath, mas tem muita de facilidade. Ah, eu acabei me tornando amiga do negócio. Legal. Uhum. Então, eu na T.L posto o que eu quero quando quero, porque eu não tenho compromissos de negócio. Estavam Rezende, que são intenção do nosso negócio, já é diferente. Nós temos. que ter, né, amiga? Sim. A gente não tem. É, que você Isso que ela tá falando não, agora é, ah, assim. e, e De, não se, de se posicionar e de ter uma constância. Sim. Porque eu ele um um não de é dificuldade, dificuldade, né? É, esse, é é é é esse ambiente. Eu também tenho. Eu, eu, nossa, eu também. Normal. Não, mas daí que eu falo, Não é questão nem de aparecer. Eu tenho, acho que um pouco de preguiça de rede social. Eu também. Eu capto. Eu capto porque eu era assim. E. E estou em um processo de transformação, e faz dois anos. É, mas o, o que move, na minha, na minha perspectiva, que faz com que as pessoas. Por que as pessoas procrastinam? Ah, é mais uma sacada. É Boa. Boa. Que... Isso também, dá, a gente está em consultoria e mentoria. Por que, que as pessoas procrastinam? Tem dois motivos. Cês... O que vocês acham? Por que as pessoas procrastinam? Que a câmera é mais gostosa. Pode ser também. Por que, que as pessoas procrastinam? O que vocês acham? Ah. Ai, porque sim, sim. ou ela ou ela pode sofrer tipo de TDAH, né? Okay. <laughs> ou não, é um ou problema ela que fazer muito perfeito talvez também, não sei. Ah, ou porque é, ela se sabotar, -sabota né? Usando isso, né? Mas na verdade eu falo sempre tem dois motivos é que é muito conjunto, conectado com o que vocês estão dizendo. Uma, porque ela não sabe por que aquilo é importante. É que realmente, cara, por quê? Daí vem do porquê, do, da vontade intrínseca da pessoa. Por do... que aquilo é importante? Por quê? Aí você responde por quê? Até você chegar no, é, na, na raiz, raiz ali. Na né? raiz, sim. É. E se realmente for importante, se for realmente importante pra academia, você vai levantar a cabeça e a bunda e vai. Se for realmente importante. E o segundo motivo é e ou ou. Eu sempre falo que é os dois. Porque a tarefa é difícil. Por, TD, por pessoa que tem TDH, a tarefa é difícil. Sim. Então, o então, que, que ele tem que entender? Opa, então fazer isso para mim, como eu tenho um dh ou eu tenho que tomar um remédio, ou eu vou criar uma fórmula secreta para conseguir fazer para que se torne, torne mais fácil. Sim. Então, vamos dizer que, exemplo de academia, ou que eu não sei porque aquilo realmente é importante, e às vezes as pessoas só vão numa academia quando tem um infarto, é. ou depois tem um problema de saúde, algo correlacionado assim. Ou a pessoa pode con construir uma tarefa mais fácil. Puxa, a academia é muito ruim. Então, eu vou fazer beach tênis. Crossfit. Cross eu, eu nunca gostei de academia. Aí no crossfit, a minha irmã começou a fazer, eu fui gostei, que é uma pegada, assim, né? Bastante energia e me senti melhor. Então, assim, hoje eu vejo que, por mais que eu tente academia, eu não consigo. Eu gosto de coisas mais. Você faz a tarefa livre, pra ficar mais né? fácil. Então você faz. Aí você tem tesão de fazer um negócio. Sim. Gustavo Rezende, meu marido, eu o exemplo dele. Ele. É, vamos dizer o do inglês que a gente foi pro Canadá. Então, ele não sabia até então, até na adolescência depois, por que aquilo era realmente importante. É então, verdade. ele passou a vida inteira dele, não, o pai dele pagava inglês ele não ia, não deu prioridade, não falava, só falava the books on the table, tudo <laughs> certo. <risos> Então ele chegou no Canadá, ele não sabia pedir um, um café no Starbucks lá. Ele falava, aqui, esse aqui, aí é coffee. Aí a moça, here to go, né? É, para tomar aqui ou é pra ir embora? E ele, coffee, coffee. Não entendia nada? Não entendia nada. Falei, eu vim de Minas Gerais, moça. Tem que não é. tem code. Ah, de fundo, eu sou brigada. Sei de onde você é, mas eu sou mineiro. Só que, pra ir para lá, ele entendeu que era importante. Só que, poxa, eu preciso falar inglês. Mas é uma tarefa difícil? É. Então, o que eu vou ter que fazer? Ou vou ter que ir pra lá, ou vou fazer aulas mais intensas? Eu tenho, eu tenho um amigo meu que fez um mês in inteiro, ele trabalha na Heineken. Ele tra é, pra entrar na Heineken, ele precisava fazer inglês. Então, ele fez uma imersão Nossa. de um mês inteiro de inglês, porque aquilo era importante para ele. E aí ele sabia que a tarefa é difícil, arranjou uma professora em inglês, fez a imersão. Sim. O Marcelo, o Gaúcho. Sim. E entrou na ranking mas, cara, eu vi ele ralando pra caramba pra conseguir fazer um negócio acontecer. Sim, então, não. a minha visão é nessa, nessa conjuntura. Digital, mesma coisa. Então, fiz toda essa volta pra falar sobre digital. Então, as pessoas procrastinam muito porque ou muitas delas ainda tem resultado no offline. Então, se você tem resultado no offline, tá tudo certo. Você não precisa ir pro digital. Sim. Então, só que se você quer algumas coisas específicas, por exemplo, nós queremos impactar pessoas. Sim. Então, se eu quero impactar, eu tenho que fazer algumas coisas, então eu tenho que estar no digital, eu tenho que querer, sim, estar lá. E aí eu torno a tarefa mais fácil. Então aí você vai juntando suas teu estrutura, seu esqueminha para ficar mais fácil. No caso, no que você contou, né, que você hoje é, leva mais leve nessa parte da brincadeira que foi o que fez sentido para você, então você acabou tornando mais leve Ah, como eu consigo impactar as pessoas utilizando de certa forma essa metodologia, tipo, ah, como que eu posso dizer? Ah, do, do tipo de Reels que você faz e tal, que é algo mais assim, né? É, eu, por exemplo, pro todo o nosso Instagram de ser consultor do Gustavo, a gente tem uma equipe pra fazer. O meu sou eu que faço. Legal. Porque eu me divirto fazendo. Um beijo fazendo. pra essa equipe maravilhosa. É. Porque eu me divirto Não, fazendo, assim. Cada um assim, Então, editando, porque eu sou curiosa, Sim. quero entender. Eu ainda tenho o, o ponto de alimentação de constância. Porque, às vezes, quando não quero, também, ah, não tá afim de fazer esse negócio. Não, não vou fazer. Sim. Né? Então, eu não faço. Então, por isso que eu ainda não trabalho da forma profissional, uhum. né? Então, deveria. Eu até fico falando digital, deveria, e não, não faço. Eu faço na brincadeira, mas me divirto Mas vai é começar, né? Eu tô sabendo que em janeiro vai... Então eu tenho que sentar a bunda e construir junto com a equipe. Mas essa semana eu já contratei uma plataforma de fazer programações. Eu vou fazer minhas programações. Mas eu quero fazer, porque eu acho divertido. Eu gosto. E não que fica perfeito, né? As minhas artes. Porque ah, as minhas ah, artes estão no Canva. Eu movimento. já tenho o Vini para fazer no design. Ele vai me matar. Ele, Ele não gosta do Canva. Vini... Vamos conversar depois. Mas... <laughs> Se deixar fácil no um canto ali, de boa. No, Legal. No Reels, eu mesmo coloco minhas legendas. Não é brincando. Aí, só assim, pra dar uma resumida aqui, né, é. pro pessoal que tá Muita assistindo: é... Gustavo é consultor, né, uhum. empresarial. Você também. Mas você é mais focada no lançamento dele no digital, né, no mercado Isso. digital. Você tem algum curso de marketing, alguma coisa assim? Eu não lance, não. Mas mesmo assim, você Olha faz lançamento, você faz, é, faz a, a estrutura dele no, no, nas plataformas, uhum. é. tudo. Eu, que, qual que é a estrutura? Como eu falei, eu, advogada, ainda tenho muitos processos, mas tenho uma equipe que lida com isso. Sim. É, Empresária meio doida da cabeça. Fui para o digital, hoje eu sou a CEO da empresa e a é estrategista. Sim. Porque, por questão de perfil, né? Ele, eu, o que eu mais deixar ele mais livre, melhor. Porque ele é o cara do network, é o cara que entrega conteúdo, que dá show. Sim. É, com ele, né? E eu aprendi a ser consultora, eu não era consultora. Eu uso o método dele. É verdade. Né? Ele me ensinou a ser consultora. Então. E hoje já tá melhor do que eu já. Né? Não, né? Fica querendo me dar mais trabalho. Então, a gente <laughs> tem um acordo que, mesmo fazendo tudo isso, porque a gente acredita muito que as pessoas podem ser consultores e mentores. Extra, extra, né? Nos Estados Unidos tem as pessoas têm em média dois a três empregos, uhum. mais ou menos. E nessa nessa estrutura a gente faz: eu sou CEO, sou estrategista com todo o marketing digital e ao mesmo tempo sou consultora e mentora, porque a minha especialidade, especificamente, eu sou analista de comportamento há mais de nove anos. Uhum. Então eu gosto da mentoria, eu gosto de treinamento, enquanto participava no direito, né? Coisa da vida, <laughs> hoje, graças a Deus, abri mão já. E aí eu fico nessa brincadeira, sendo mentora, consultora, então o digital hoje, para mim, até o Gustavo falou, eu ainda me, não me sinto preparada para dar é, cursos. Uhum. Porque eu acho que eu tenho que aprender muito. Aí tem talvez uma um gatilho mental ali não ser bom o suficiente ainda. Porque, a gente, quando vocês vai. Perfeccionismo, um Perfeccionismo, toda essa pegada quando você vai pra essa junto Mas hoje eu sou mentora de negócios. Sim. Então, o que eu sei, eu consigo compartilhar. Legal, então bebe. eu tenho hoje poucas agendas, eu tenho duas mentoradas. Pra, só para questão, para construir isso. Máquina de vendas, tudo. Mas eu ainda tenho muito chão. Chega perto da galera lá de São Paulo, meu senhor. Eu sou fichinha. É, e você falou que você faz lançamentos. Você já tem páginas de vendas? Temos páginas ah, de vendas. Vocês conhecem as páginas de vendas da Inteste Analítica? Não. Nossa patrocinadora, ah, vou aproveitar eu, aqui. Eu, eu, eu estava curioso <laughs> para perguntar sobre, falei, olha, quero conhecer mais. Fale, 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 conte-nos. A Inteste Analítica é a nossa patrocinadora e ela faz páginas de vendas. Além de um design incrível que eles entregam, eles também entendem a estratégia do seu negócio. Então, no decorrer da página, lendo a copy. O cliente ele vai automaticamente sendo persuadido até chegar na chamada para ação, né, que vai chegar mais quente ali para você, já ou o WhatsApp ou para o checkout para decidir comprar o seu produto, correto? E eles que constroem tudo ali para eles pessoa... só, só a plataforma. Não, é, constrói toda a página, todo o design, é, ah, se vocês precisarem ah, de copy também, tem essa opção da copy, legal. tá? E assim, o valor é muito legal, é muito acessível. E eu recomendo muito vocês estarem dando uma olhada ali no, no é, portfólio. É, é um sistema ou uma agência? É como se fosse uma agência, né? É, a Intest, ela tem essa parte mais focada em páginas de vendas, mas também tem a parte ali do tráfego pago, né? Os, os ads, né? Maravilhoso, da... porque Legal. normalmente. É, precisamos, a gente, disso. É, <laughs> precisamos fazer parceria com é. eles, porque nós temos. A gente já formou mais de mil consultores. Perfeito. No, no último ano. Uhum. E a gente recomenda demais que os nossos consultores façam isso. Só que eu sei que para você construir tudo isso, tem uma estrutura do caramba. Vamos não, não falar besteira. Tem que ter uma estrutura do caramba que você tem domínio, se hospedagem, saber construir Sim. a copy, a parte artística, design. Sim. E ela faz tudo isso. A Inteste ela resolve tudo. Tá vamos conversar é. depois aí para trazer para os nossos consultores, galera. Vocês Comecem a pesquisar aí. aí Estão assistindo bom. também, ó, gente. Acessem www.intesteanalítica com e solicita lá um orçamento ou vai lá tirar suas dúvidas. Beleza? Eles vão estar tá lá. Prontos para te atender. Maravilha. E eu vi vocês falando bastante sobre o método de vida estilo de vida. Field. a é Field que ah, fala ah, mesmo. Temos até um podcast. Depois vocês vão procurar também. é, é A Fieldcast. Que a gente e chama. É, é focado também em consultoria empresarial não. Não? e não? Esse é só no estilo de vida. Ai, que legal! A gente é doido, que eu já falei é isso. Vamos criar um estilo de vida. De... Aí a gente foi brincando nessa estrutura, falei, Não, vamos lançar o Gustavo, vamos se posicionar. O que é o novo consultor? O que, que a gente quer entregar para eles? Isso há três anos atrás, brincando com isso tudo. Sim. Sim. E aí a gente brincou e fez um anagrama. O que, que é um anagrama? É uma pala... um, várias palavras juntas, que aí tem seu significado. Sim. Se deu a Field e a Field é em inglês. <laughs> né? A Field em inglês, a tradução é estar em campo. É, field que se você vai acho futebol americano é o field que é campo né e a field é estar em campo e aí a gente brincou com as palavras que é, quer é me ajudar né seguro posso mas é basicamente a field o que, que é tô empolgada aqui a, a field é uma máxima liberdade a gente tem algumas palavras que então conjunto de autonomia flexibilidade você poder ter flexibilidade de tempo o nosso I é o I do impacto, que é impactar positivamente a vida das pessoas e o sonho das pessoas. O E, que é da eficácia, que é fazer mais com menos. O L, que é da liberdade de tempo e financeira. E o D, que é digital. Então, Mas a field é um estilo de vida onde que você vive aquilo que você quer viver, tendo numa máxima três liberdades: liberdade de tempo, liberdade financeira e liberdade geográfica. Perfeito. Então, por exemplo, hoje em dia, o é, que, que eu fiz hoje de manhã? Fui na academia. O que, que eu fiz na hora do almoço? Fiz a comida, que eu adoro cozinhar. Então, né? de vez em quando eu cozinho. Legal. Normalmente, se a gente for pensar numa rotina padrão, muitas vezes você tem que ir se dar tempo, se não dá tempo, e por aí afora. Quando Sim. você vive a Field, você começa a ter liberdade para viver aquilo que você quer viver. É uma construção. Você começa em pequenas doses. A gente começou isso há dois anos e meio atrás. A gente criou a palavra e a gente nem vivia tanto a Field. Uhum. Legal. Você perguntar dois anos e meio atrás, quantas? Quantas... A tinha pandemia, a gente nem conseguia viajar é. de casa. Quantas viagens vocês <laughs> Nenhuma. Todos os clientes eram presenciais. De dois anos e meio para cá, a gente não atende mais cliente presencial. E, sei lá. Acho que... A gente só vai no cliente porque a gente Fiz gosta A conta de... que nos gosta. últimos menos de 12 meses a gente teve. Cliente, coisa assim, só. É. Nos <laughs> últimos 12 meses a gente teve mais de 25 lugares. Por quê? Porque. É o estilo de vida que a gente escolheu. Então, viver a filha viver o estilo de vida que você quer com liberdade. E coincidentemente ou não, é o estilo de vida que a gente está con tentando construir também, uhum. né? A Renata Sim. ali focada no, no dev, né? Que é digital também. E eu e meu marido também, né? Com questões aí. Então. E eu vejo que é, a gente é da mesma geração, né? Uhum. Uma das. A geração, coisa, é, nossa é. geração. É. A galera aí dos 30. <laughs> essa galera aí é nós, tá? Então, eu vejo que a nossa geração é muito da liberdade. Então, a gente quer liberdade de tempo, sim. poder ah, levar o filho na escola com tranquilidade, poder ir no médico, não é trabalhar pouco, né? Porque às vezes tem que trabalhar na madrugada, sabe, domingo. Mas às é aproveitar domingo... mais, é, né, o um momento. Sim. Mas é um dia, né, às vezes dois um mês, não é algo constante, né? E Não me pega. E ter liberdade geográfica, de poder viajar, por exemplo, igual falando, pô, eu tava no, no Canadá atendendo cliente no Brasil, sim. né? Então, ah, vou, por exemplo, agora em novembro nós vamos pra Fortaleza, é, Curitiba, Fortaleza e São Paulo. Vou continuar atendendo os clientes tudo online. Legal. É, e privado. E pra vocês que estão nesse caminho, qual que é o maior desafio que vocês estão lidando? Pra poder viver na realidade que vocês falar, se Renatinha. inspiram. É, eu acredito que para conseguir de fato seria ter o meu próprio negócio. É, eu acho in... não, <laughs> impossível, não, porque o impossível é só questão. De <laughs> acho muito difícil, fora do empreendedorismo. É, é, desafiante, é desafiante, isso que eu ia até perguntar, porque daí vai muito. muito é desafiante, porque nosso time é totalmente é eu, um eu, eu não acredito. Você consegue ter essa liberdade não trabalhando. Tanto que né, no livro O Maior Problema do Negócio Sou Eu, eu falo sobre isso, que eu não acredito. Numa liberdade dessa fora do empreendedorismo. Não é que... E vou te dizer: no empreendedorismo, ainda assim é muito difícil. Porque, por exemplo, quando você sai de uma carreira como CLT para poder empreender, o primeiro desafio que você tem é mudar a sua cabeça. Porque durante toda a sua história de trajetória, você foi... Não é, Gustavo, não? Se eu já montei um negócio agora, tenho já tenho o cabeça de empresário. Sim. Esquece. Isso aí vai tempo, que sai anos, para você conseguir reprogramar a sua mentalidade. Sim. Então, na minha visão, dá para viver com liberdade sendo funcionário? Dá. Você vê que tem algumas pessoas que dá. Mas se eu tivesse que arriscar... Gustavo, está começando a tua vida agora. Você vai arriscar viver a liberdade sendo funcionário? Sim. Ou você vai arriscar sendo empreendedor? Eu arriscaria sendo empreendedor, mas se eu achasse alguma empresa que eu acredito de verdade e que é uma empresa que me dá oportunidade, eu estaria disposto a arriscar. Porque o que eu acredito das novas empresas é começar a distribuir para a gente crescer e gerar riqueza juntos. Legal. Se você estiver numa empresa dessa, vai. Mas a não... dica, eu quero estar vendendo peixe aqui, que é o que a gente acredita. Como que você conquista sua liberdade hoje geográfica, de tempo e financeira. Quais são as possibilidades? Empreender, mas não empreender em solo físico, porque às vezes você vai empreender e vai ter uma loja, aí você não consegue sair da loja. Exato. É impossível. Então, quais são as possibilidades que as pessoas vêm hoje? E aí eu vejo muitas pessoas é, jogando um dinheiro fora no marketing digital e depois não fazendo nada com aquilo. Que é possibilidades? Ir o marketing digital ou sendo gestor de tráfego, ou sendo social media, qualquer... qualquer Profissão de digital hoje, que tem, que não existia um tempo atrás, né? Sim. Gestor de tráfego, social media, é, estrategista, tem N outros. Então, ser, trader, ser, trader ah, não, então, parte de finanças, a possibilidade, isso, trader da parte de finanças, é uma outra possibilidade de você ter essa profissão e poder viver em qualquer lugar. É, sendo um infoprodutor, então é que todo mundo acredita que quer sair lançando produto, e eu falo, não é fácil assim. É, e não é eu não, não não sei se é para todo mundo, porque tem que ter muitas nuances para você começar. Buraco a... é mais embaixo. É buraco bem, bem mais, mais embaixo. embaixo. Uhum. para ser infoprodutor, que é fazer lançamentos, tudo mais. Sim. Essa é uma possibilidade. E a possibilidade que a gente traz que é o um novo consultor. É pegar o conhecimento que você já tem de business, de negócio, construir ele né, dentro de uma consultoria, que a gente você tem duas maneiras de construir, que a gente ensina, é com o nosso método de gestão de gestão para resultado ou você construindo com o método que você tem. Pessoas que têm lá 15 anos de RH. Pega todo esse negócio que você tem, que sabe muito de RH, constrói uma consultoria. E a nova consultoria que a gente chama, que daí é todo novo consultor é empresário, ele dá treinamento, ele dá palestra, Maria. mentoria, consultoria. Faz podcast. Coisa assim. Faz podcast, <laughs> faz de tudo. E ele tem essa gama de possibilidades, mas tudo no digital. que a gente acredita que é 100% digital. Então, essas são... Pode ter outras que eu não sei. Qual mas que é a tua área? Eu Hoje eu tô trabalhando como desenvolvedora, então, na área de tecnologia. A tua área dá para viver muito a Field. De... <laughs> Conheço dá. o muito. programador que tá morando na Argentina. Muito, muito, muito. E... A tua área, para mim assim. Ó, a tua área, na minha visão, é uma área que ganha, ou que vai ganhar, e que tem mais potencial que medicina. Eu lembro que quando eu era criança. O sonho, o trabalho dos sonhos era ser médico, né? Sim. Hoje é ser médico. Assim, Você... esperamos, Sim. né? Também é. Já estamos vivendo já esse diálogo, né? Já estamos já. vivendo, já estamos, já. vivendo. Já. já estamos vivendo. Perfeito. Já estamos vivendo. Legal. E, é... deixa, deixa eu só responder. Claro, é verdade. Eu quero, me falar daí. Ah. eu quero uma consultoria aqui, ah. gratuita. Ah, manda, ah, A minha dificuldade hoje é porque essa questão do digital, né? A gente está construindo empreendedorismo e tudo mais, é, temos é, um curso do meu marido para lançar: Qual né? área? É, página de vendas ah, hum, e ah. toda essa questão de tráfego e tal. Né? Enfim. É um é, baita do mercado. É o mercado digital, né? Uhum. É, e nós temos dois filhos, então acho que é essa. Conciliar É isso, porque daí tem um caso, né? Tipo: escola, hospital. Onde vai ter uma estrutura é, que vai nos receber da forma, tipo forte. assim, entende? Que a gente precisa de fato, porque Estados Unidos, Estados Unidos eu tenho que pagar por todo o sistema de saúde, então é algo que pra, com duas crianças fica difícil você assim, se disponibilizar e ir, porque lá é bem caro, né, e tudo mais, então assim, fica um pouco complicado. Então a gente tem várias coisas que a gente vai colocando ali na balança, a gente tá querendo ir embora faz um bom tempo já. Pra onde vocês vão? Recomendo o Canadá. <laughs> Eu vou estudar sobre, é. prometo. Então, eu estudei um pouco, é, porque como nós recebemos em real até então, porque a maioria dos nossos clientes, apesar de serem todos online, né, digital, é, são brasileiros, então a gente recebe em real. Então a gente precisa ir para um lugar onde o real a seja gente, mais valorizado. Exatamente. Uhum. A gente quase foi Tailândia. agora em, em agosto, assim, na loucura para Buenos Aires. A gente simplesmente falou, vamos, vamos, entendeu? Só que daí o que aconteceu? Do nada as coisas. Porque lá tá muito instável, né? Sim. Assim, é a questão do, do. Enfim, do financeiro lá deles, do econômico, né? E aí a gente acabou desistindo por causa disso. Do nada, assim, em uma semana triplicou o valor das coisas daí né? poxa A pergunta que eu tenho para você é o que que você por que, que vocês porque ir para fora tem que ter uma motivação específica eu conheci, a gente conheceu vários brasileiros lá que eles queriam por questão de segurança uhum. né? então você tem que entender qual é a tua motivação porque ir para fora é um como também né por que, que vocês querem Experiências. sair viajando experiência então minha consideração e conselho é a consultoria que você pediu? Vai ficar temporadas. Não precisa ir e ficar para sempre. É, tá? é a intenção, É, mesmo. passa a temporada. Ah, eu vou ficar um mês na Argentina. Então, a gente, igual a gente falou, vamos, é, dizem que Buenos Aires é excelente para nomas digitais. Uhum. Que é o que a gente também se intitula. É, então vamos ficar um mês. A gente vai fazer. Eu falei pra ele, tô a fim de ficar três meses pra aprender o espanhol. Então fica três meses. É um, é um lapso <laughs> temporal que você fica. Qualquer coisa, você tem teu backstage, suas coisas, como o, o, o dinheiro que loucura, é. Cara e aí você vai construindo isso tem gente que realmente vai para lá para o Canadá por exemplo por questão de segurança tudo por que, que nós voltamos porque para nós o valor família é muito grande é. meus avós têm 79 81 anos estão extremamente uhum. bem eu quero ficar com eles O mais que eu puder meus pais estão aqui então que Maringá então pref... a gente escolheu estar aqui em vez de Sim. estar lá que lá claramente uma qualidade de vida tudo mais mas preferimos estar aqui porque família para nós ainda é importante então você tem que sempre colocar ah, não, quero uma experiência. E para as crianças vai ser esplêndido a experiência. Recomendo fortemente. Vai por temporada. Legal. Legal. É Ótimo. que às vezes acho que as pessoas têm essa impressão de que, nossa. Vou e nunca mais vou voltar, né? Então talvez a gente se jogue muito, mas a gente pode testar, né? Eu acho que é muito sobre isso. Né? mas Também. tem gente que sempre faz com meu marido. É, mas tem quem faz isso? Quem não tem filhos, é, não sim, tem estrutura, sim. às vezes isso é um. Eu conheci vários. Tem vários no Instagram lá, de Facebook, no Instagram de Canadá, que são casais, que fizeram isso. Faz, bora. É, é o que o meu marido sempre fala pra mim: se fosse só nós dois, a gente já teria rodado esse Brasilzão, pelo menos o Brasilzão. <laughs> é um monte entende mas Sim. aí tem a questão das crianças então a gente queria pelo menos começar ali aqui no Brasil mesmo mas pegar ali um litoral né e depois ah legal tivemos a experiência mas não estamos tão longe né Porque assim e... é um estilo de vida é, não só... não você tem que colocar estrutura a gente até fez não um, tem um podcast nosso que a gente fala qual que é os pontos positivos e negativos da field de viver nômade ah. né Viver nesse mundo. É uma loucura. É, é. A terceira fácil. vez que eu falo é uma a, loucura. Agora as crianças elas vão ter que escolher dois brinquedos pra levar só. É. E fique dois. E eu tenho seis gatos, é. né? Nossa! É. Essa é uma experiência que, assim, eu, eu tenho dificuldade de falar aquilo que eu não vivenciei. E talvez essa seja, seja até um problema que muitas vezes me limita. Como eu ainda não tenho filhos, é muito fácil falar pra quem tem, concorda? Porque eu não tenho, Sim. então eu uhum. não tenho essa experiência. Sim. Mas uma coisa é que eu tenho divisão. Primeiro que tem duas coisas que estão tá acontecendo aqui que eu tô achando muito massa. Já pararam para pensar que a gente, a gente se conhecia antes daqui hoje? Não. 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 Nós somos lugares diferentes. Nós somos de, talvez nós tivemos cultura, educação diferente, mas se você olhar, nós temos a faixa etária, né? Nós estamos na mesma faixa etária. Nós temos visões de destino de vida muito parecido. Sim. Né? Sim. E Sim. que que eu fico feliz quando eu escuto isso, porque aí não é tão loucura o que eu tô falando. <laughs> hora que eu acho que é só loucura minha, eu falo, cara, será que eu, eu, eu devo ser meio muito doido mesmo? E aí, a grande acho que provocação que eu deixo pra nós, eu não tenho essa resposta. Te juro pra você, eu não tenho, eu queria ter. A hora que eu tiver meus filhos, eu vou poder te falar um pouco mais. Mas um desafio que eu deixo para você. Eu acho que, nossa geração agora, que queremos poder ter essa maior flexibilidade geográfica, nós vamos ter que descobrir como fazer isso. Sim. Eu não sei, não tenho a mínima ideia, mas o que eu sei é que eu tô disposto a descobrir. E provavelmente para nós hoje, isso é tipo assim, loucura. Provavelmente, você tem filho. É homem ou mulher os seus eu filhos? Eu tenho um, um menino, um e, uma menino e uma menina. Uhum. Pro... É, minha menina tem 10 e o meu menino tem 3. 10 e 3. Provavelmente para os filhos deles, já vai ser algo natural, muito mais natural. Sim. Então acho que a, a grande coisa que eu paro para pensar é: eu já tenho uma coisa na minha cabeça. Eu sou novo. Eu sou um novo ser humano nesse mundo. Sim. Eu sou, então eu tenho que descobrir como fazer isso. É, você, por se considerar assim, assim, quando você era mais novo, você por muitas vezes foi mal interpretado pela, pelos mais antigos da sua família? Por exemplo, a ah, ovelha negra, ah, ele sempre foi. É, foi fora da ah, curva, sabe, dor, essas sim, coisinhas, Sim, assim. sim, sim, sim porque nome, a família, tem, ou não, né? minha família é um pouco mais equilibrada, é mais centrada, né? E se Eu... você souber a história dele, ele sempre foi meio nômade. Isso que nós estamos falando que nós somos quatro pessoas aqui, os maridos estão aqui também. Uhum. É... Vamos entender que isso não é uma realidade geral da nossa geração. Parabéns, né? Vitor, você foi promovido <laughs> marido. Acabou de ser promovido, tá? Se você quiser aproveitar, que nós estamos aqui ao vivo. Vou aqui. Já... A gente bate palma, a gente palma, bate palma. Ele chama pra festa, obrigado. Ele ficou vermelho, ele ficou... Tá tudo certo. E continua, é perdão, de não, Essa é a parte boa. Eu acho que sim. Assim, no passado eu já fui. Hoje em dia, eu acho que ainda assim o pessoal acha que eu sou meio louco, não, não louco. Visionário. No... visionar Essa visionário. É a palavra. Eu uhum. acho que eu vou deixar uma, uma, uma mensagem aqui para todos. Eu me considero um visionário. Sim. Eu sou um visionário. Eu acho que uma pessoa que questiona o status quo, uma pessoa que questiona a forma como é vivido a vida hoje em dia e que busca propor uma forma diferente, que não é que significa que é a melhor para você, mas que é uma forma diferente, pelo menos que merece ser avaliada e testada. Eu acredito que eu sou visionário. Então talvez eu vou começar até a mudar. Obrigado. Eu não sou louco. <laughs> Porque eu já me chamo de visionário. Eu vou parar. de tirar Legal. essa palavra do meu dicionário. Eu sou visionário. Legal. E você concorda que algumas pessoas, elas não estão prontas para viver? Por mais que você queira passar e ver que é melhor... Melhor na sua perspectiva. Ou que, a ah, Cara, você vai ter uma vida melhor. Você vai né, conseguir evoluir, crescer. Mas algumas Nossa. pessoas não estão preparadas ou não querem ser ajudadas. Eu acho ou... até que, que, que a maioria. E vou te dizer as pessoas que já passaram de certa idade, quanto mais velho a gente vai ficando, mais resistência a gente tem. Isso é meio que natural, mas sim. a gente tem mais coisa a perder. Sim. Imagina quando você é mais novo, você não tem nada a perder. Se der tá tudo errado, tá tudo certo. Agora daqui a pouco você tem filho, você tem responsabilidade. Se faltar dinheiro no final do mês, não dá para você falar, ah, não tô nem como é. me hoje, não me hoje, tá mais e aqui. Então, sim. na minha visão, sim, eu entendo que tem pessoas que não têm mentalidade mas pessoas que estão muitas vezes bloqueadas por quê? Porque a conjuntura que elas, da vida delas parece que é impossível, sabe? Eu quero, porque quem não quer ter liberdade de tempo, liberdade financeira, liberdade geográfica? eu Lógico que eu quero, mas na hora que eu olho para minha realidade, para mim não dá. E essa é uma das grandes coisas que eu faço questão, junto com essa aqui, né, Nath? A gente está comprometido em mudar uma visão de mundo. Você quer o como você descobre no caminho. Mas se você quer de verdade, vai atrás. mas aí eu... É uma construção. É uma construção. Né? Mas é uma eu vou função. te trazer algo aqui. Que você perguntou. E aí eu sou um pouco mais cética. Né? É, eu, todas as minhas mentorias, até às vezes, me contratam em consultoria, me contrataram em consultoria falando assim, ó, oh, eu quero que você treine meu líder. Eu sou bem assim, ó. Eu não treino quem não quer ser treinado. Uhum. E eu me recuso a treinar quê? eu vou bater a cabeça, vou brigar com alguém que não quer e se, a, acredita que é o dono da verdade. Sim. E a gente chama muito de FMA. Na consultoria tem demais, demais, porque nosso ramo a gente está lidando com a consultoria empresarial. É, Mas né? vocês estão dentro de uma empresa é, ali para promover alguma mudança ou como é esse processo? Exatamente. A nossa empresa, ela além de prestar consultorias da Dolf Consultoria, a gente forma e desenvolve novos consultores. Então do lado do marketing o meu cliente é o consultor empresarial do lado das consultorias são os empresários então eu como eu falei a gente já formou mais de mil consultores então só que é complexo porque eu estou num nicho que consultor empresarial ele é muito antigo é uma Sim. profissão antiga só que quando você pensa em consultor empresarial quem que você pensa no senhorzinho de pastinha o cara velho que professor de universidade que se torna consultor não é mais isso não é o que a gente acredita só que quando a gente vai pro consultor, muitas vezes ele tem consultor que já tem, ah, 10 anos de mercado, 15 anos de mercado. E sabe o que, que ele tem? Mentalidade fechada. Ele acredita que ele já sabe tudo. Uhum. E ele tá tudo certo. E as pessoas, porque o que te trouxe até aqui, essa frase é épica, o que te trouxe até aqui não vai te levar pro próximo nível, ou o que você quer. Só que o Gustavo esses dias descobriu uma nova fórmula. É. O que te trouxe até aqui tá te limitando a ir pro próximo nível. Perfeito. Ó. Porque muitos empresários também, a gente tem muito empresário que também não quer contratar a consultoria, porque ele fala: "Eu fiz tudo até aqui, já, tá... já dei certo aqui, para que, que eu vou querer". É? Mas você acha que, por que, que eu vou Porque que essa visão ainda de ah, a consultoria só quando a empresa tá em crise, ainda é muito disso? É. Tem. Muito forte. As pessoas contratam não, por consultoria esforço. por dois motivos. Dois motivos. Ou por por, por dor. Né, por uma, por. Ah, tá falhando, tá falindo, tá acontecendo alguma coisa, por ela dor ou pelo desejo. Eu, ah, então eu, eu tô bem, só que agora eu quero ir pro digital. Ah, Não. agora eu quero triplicar meu faturamento. Eu quero. Então, a, as pessoas contratam por esses dois motivos. Então, eu tenho um cliente desses uma, dois níveis. Uma analogia. Você leva o carro no mecânico, de forma preventiva ou quando quebra, <laughs> é uma coisa. É. Tem Sim. gente que vai preventiva, tem muito, gente que quando quebra. Muito raro que preventiva. Aí a chance a cultura... de, de não quebrar é muito maior, né? Se você vai ali e faz uma prevenção. E, e a coisa é o seguinte, gente. Hoje em dia, né? Tem uma frase do Graham small que é o CEO da XP Investimentos que ele fala o seguinte, ó. Se você não reinventar o seu negócio todo ano em três anos ele não existe mais. Então, eu sempre digo: eu tava falando para um cliente hoje, eu falei, Gustavo, mas meu negócio está indo bem. Eu falei, que ótimo, agora é a hora. É. Porque é muito melhor você mudar pela ah. oportunidade, que é raro, do que você mudar pela dor. Pela dor você tem que ter, fazer dar certo todo jeito, você não pode falhar, você não pode errar, é de ontem para hoje, é. aquele sofrimento. Então, por isso que eu digo para o empresário, quando ele fala, cara, mas eu tô indo bem. Falo, cara, põe a mão o senhor agradeça, porque eu cheguei no momento certo. Se você já está indo bem, a nossa transformação vai ser muito mais assertiva. É legal. Quando uhum. você está indo mal, é muito mais doloroso. Sim, mas e aí, só voltando aquele que você falou, porque eu acho muito forte que você trouxe. Ah, será que as pessoas as pessoas querem, mas será que elas conseguem o que elas precisam? Ou se a gente consegue. Ah, a pessoa, como eu falei, a pessoa quer emprego, mas não quer trabalho. As pessoas querem liberdade, mas às vezes elas têm as suas limitações. Não tem nada de errado ter suas limitações. Mas o quanto você está disposto a ser treinável? Estou agora fazendo personal. É, então, ai ah, não fui numa nutricionista. Cheguei numa nutricionista e falei: olha, eu me considero uma pessoa extremamente treinável que você fala pra mim fazer, eu vou fazer. Isso uhum. então, aí eu, eu, eu agradeço muito aos meus técnicos de basquete, de jogar basquete por Maringá. Porque a gente tem que ser treinável. Então, se você não sabe o segredo, tem pessoas mais especialistas que você pra trazer esse direcionamento. Sim. Só que tem gente que não, que a gente chama de FMA, falsa mentalidade aberta. Acredita que tá é aberto ao novo, mas eu tenho um pouco de resistência. Eu Já eu sou essa pessoa que você é, assim, eu tô totalmente aberta. E existe um teste, né, que você faz sobre as suas crianças interiores Sim. e tudo mais, né, nessa questão de inteligência emocional. Perdão. Hum. É... E aí, tipo assim, a minha deu lá que eu sou totalmente tipo, obediente. Eu preciso aprender, então vou lá e vou aprender. Eu, sou... eu adoro trabalhar com gente assim que está disposto. E eu só que eu também vejo que existe limitações é, que eu desconheço um pouco. Talvez psicólogos e psiquiatras tra trariam melhor do que Sim. eu. Eu gosto de analisar, mas existe pessoas, por exemplo, a depressão, né? É, tem gente que tem depressão, quer algo, mas às vezes quimicamente elas não conseguem sair dali, daquela conjuntura. O que eu acredito muito que faz diferença nisso são três coisas, a ambiência. Então, se você está depressivo, fique perto de pessoas que vão te ajudar Positivas. a sair dali. Então, o que que acontece? Nessa mentalidade fechada, nem todo mundo quer ser mentalidade fechada, mas às vezes ela não consegue mudar a visão dela sobre o mundo. Sim. Possivelmente por causa da depressão ou algo psicológico, psiquiátrico especificamente. Deus, então essa para mim é ambiência, Deus e exercício físico. Sim. São três coisas que na minha não. visão muda você. Então, o Gustavo já deu o exemplo dele, da vida deles em alguns momentos no livro dele, que, ah, quer fazer uma um uma bola de neve, uma avalanche em algo e começar, né? Quem fala isso é Tony Robbins, né? Comece com uma coisa e o resto como se fosse efeito dominó. Vai. Uhum. Uma das coisas que eu recomendo é exercício físico. Sim. Vai começar a fazer exercício físico. A sua mentalidade, a endorfina, e outras coisas começam a mudar. E a gente não sabe nem como, né? Mas eu uhum. encontro muita gente FMA e são donos da verdade. Quando eu encontro pessoas assim eu até uma historinha do Al Capone, né? Que ele fala que ele era. Quando, quando ele foi preso pelo físico, descobri que ele mora, morreu em Alcatraz, lá em São Francisco, não sabia. Ele perguntaram pra ele assim: Você matou milhares de pessoas, maior mafioso, né? No Sim. italiano. E ele falou assim: quem disse que eu fiz um mal à sociedade? Eu fiz um bem à humanidade. E aí, quando eu descobri isso, eu falei, caramba, quem sou eu na fila do pão pra dizer que é pra, pra Al Capone que ele tá errado? <laughs> então quando eu encontro pessoas assim. Que elas acreditam que só tem a verdade dela é absoluta, eu falo, beleza, eu, falei, eu falou. Não eu, tem o que fazer, eu né? Eu nem discuto. Eu tá tudo certo, se você acredita que isso que é verdade. É tá o tudo tal bem. Do, da, mo, da morro em ponta de faca, né? É, Não é, tem mais nesse momento. Ah, eu tô bem de <laughs> boa, <laughs> né? Então, eu, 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 eu divido as pessoas assim: eu tenho que identificar quem é o FMA, ou quem acredita que é o dono da verdade. Eu nem. Gasto saliva para discutir. Já aquelas pessoas que estão assim, me conta mais, quero saber. Nossa, aí dá tesão de conversar. Sim. Né? Ah, e, de, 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 e de ouvir também, Sim. de trocar uma ideia. E essas são as pessoas que eu acredito que tem resultado. É, você citou Alcatraz, né? só para quem está assistindo e não sabe o que é, que é Alcatraz é uma prisão, né? Isso. Que era numa ilha. E houve é, uma fuga em massa, né? E é uma das maiores, piores prisões, é, assim. Tinha uma. Tinha, tem crime. muita. Tinha os maiores criminosos da ah, época, é. criminosos, né? Tortura, lá em São Francisco. É, é uma ilha de São Francisco. Bem? E, eles tiveram uma rebeliãozinha aí, e fugiram, uhum. né? Legal. Uhum. É, eu vou ler aqui rapidinho o, o chat, tá? Boa. Porque tem bastante gente mandando aqui mensagem. É, Odilon Super T. <laughs> <laughs> Seja bem-vindo, muito obrigada pela audiência. Claudemir Cripa, aguardando. Bom demais, estamos junto Angela Francis, boa noite, boa noite. Ângela, muito bom tê-la conosco. Márcia Aparecida Rodrigues, boa noite, boa noite, Márcia. Vitor Gouveia, boa noite, pessoal, boa noite, Vitor. <laughs> Roberto Marçal, boa noite, boa noite, Roberto, muito obrigada. Amanda Francis Borges, sempre está por aqui, grande abraço, Amanda. É, dizem que somos a média das cinco pessoas que mais convivemos, né? Aquilo que vocês a estavam ambiente. falando uhum. sobre a ambiência, né? Nossa, é demais, eu acredito muito nisso. Para pra pensar aquela frase, me diga com quem tu andas. E te direi quem é. é, é. Então, a... vou falar pra você só. Isso tem vindo muito pra gente, assim, pra mim e para meu marido, há uns dois meses, assim. É, tomar mais cuidado, né? Com as companhias e tudo mais. Yeah. <laughs> Esse é importante. Pra quem quer crescer, tipo assim, você tem que estar é. próximo de pessoas que vão agregar é. de certa forma, é. né? É, por isso que o crossfit faz muito sentido. Muito. Crossfit, beach tênis. Ah, quero emagrecer. Vai viver com a galera que adora isso, Sim. que vive isso. Vai, no crossfit, daqui a pouco você já tá comendo, tomando Whey por <laughs> é barrinha, porque você vive naquilo, a galera só fala aquilo. Falo, Opa! Então, então, se você Sim. quer algo nisso, eu recomendo, né? Tem, tem uma amiga minha que tá em depressão, eu falei: sai desse lugar aí, vai viver com pessoas. Aí a ambiência. Sim. soltar a diferença. É, a Márcia diz: é, somos feitos de um dia após o outro. Com certeza. O Mauro... 1% a cada dia, né? 1% a cada dia. Pois é. é Mauro Supertidis, lindos. Meu pai, esse é um empresário <laughs> extraordinário. Buscar, esse, esse cara vale a para vocês convidar para conversar. Ah, legal. É um verdadeiro. É Tem história, hein? Tem história. Nós, Nossa, seria um prazer. E ele é sempre foi um aqui da região, aqui Maringá, Moranga. Legal. legal. Empresário extraordinário. Que legal, será um prazer te receber aqui, Mauro. <laughs> Já tá feito o convite, hein? <laughs> a Amanda diz: procrastinam porque querem fazer perfeito. Foi é, a hora que você perguntou, Sim, né? Uh -huh. é, muitas pessoas são assim, Sim. né? Eles ou usam isso como um. um uma desculpa, um... né? É, uma desculpa pra Bob não descato. fazer. Samuel Thiago, boa noite, boa noite. Samuel Gregory Camargo, por isso que. O pessoal, tem que encher o Rubik para eu viver longe de você. Que isso? Nossa, Gregory. Gregor, Vou levar pro coração, hein? Só porque a gente ainda não fez o agradecimento para pra Rubik hoje. Gente, ó, lembrando aqui: quer ter um podcast? Quer chegar aqui, ó? Tudo prontinho? De de microfone, qualidade. câmera, tudo bonitinho aqui, o ambiente para você só sentar e ir ao ar? Rubik Studio, abre a câmera do seu celular agora, mira aqui, ó, pro QR code que está aqui na tela, que você vai ser redirecionado para conversar com o pessoal da Rubik, tá? É, não só é, podcasts, gravação de cursos, fotos, então aqui eles têm um ambiente completinho, só te esperando para Fazer o seu produto rolar, fazer suas fotos aí, ó. Gente. Isso aí, galera. Vamos fazer a gente, acontecer. ó, até né, o colo mágico aqui. A gente também produz aqui os nossos conteúdos, aí. galera. Então, também recomendamos, recomendamos demais. Isso aí. Aqui. Adoramos o espaço. Muito obrigada, Rubik, mais uma vez por estar aqui com a gente. E o Gregory, ó, a gente deseja tudo de melhor para você. Mas você não vai abandonar nós, não. <laughs> É, a Amanda diz: tô amando esse papo, tô nesse grupo aí também, nesse grupo Boa, de liberdade. Isso. Isso. <laughs> é, Angela França, <laughs> parabéns aos noivos. Para... Minha mãe, a mãe a sogra. <laughs> e a Márcia. Hum, e muito a Márcia, muito, muito, bom muito o bom o de, hoje. de hoje. Legal. legal aí, galera, pelos comentários também, pelo apoio. Muito então, obrigada a todos. Faz Isso faz muita diferença, né? Quando você, por exemplo. Quando você tá começando... Não é nem só quando você tá começando. No mundo digital, se você não tiver resiliência, você pede para sair. Sim. Eu lembro que a primeira vez que eu fiz... A primeira vez? Não, tô sendo otimista. <laughs> As primeiras <laughs> As primeiras, vezes. primeiras, até um tempo atrás, quem entrava na minha live? A minha mãe, porque a Nath, muitas vezes, nem ela não entrava. Então... Não, eu, eu fazia tudo, produzia tudo, ah. tu entregava pronto, você tova, lá pega. Eu acho que assim... É, duas coisas. Primeiro, quando a gente está passando por um momento desse, é muito importante a gente pegar Deus e a família e ter resiliência. Sim. Porque se você entra para uma mudança, para um posicionamento no digital e você olhar o resultado de curto prazo, sabe o que você faz? Sim. Você não volta na outra semana. Exato, não. é difícil, mas um, um dia após o outro, né? Um trabalho, ah, a gente sabe que é uma construção, planta coli, né? sim. Planta colhe. Eu tô plantando. Tô plantando? Estamos <laughs> plantando. Continue. Dia Continue. Após dia regando, né? A Amanda até comentou ali, a galera do CrossFit treina para comer. <laughs> agora, não, agora jogando, o negócio é bicho tênis, que o bicho tênis também tá todo mundo nessa. Nessa. que falaram antes, é crossfit, era que era uma matilha, né? É <laughs> Um corbem ali, todo mundo junto, não, ninguém, ninguém larga de ninguém. Agora, no Beach Tennis é a mesma coisa, a galera começou a ficar viciada no negócio. É né? A galera quando andava de bike também. É, né? né? também, então achei muito legal. Ah, que descobrir. Vamos discutir qual que vai ser a próxima onda, porque a gente pode inventar. Não é tem verdade. Beach Tennis no Canadá, nem nos Estados não Unidos. Não, não, a gente traga aquele negocinho, aquele ah, jogo, né? Pode vôlei, ser que poderia ser a próxima onda Poderia ser a próxima onda, aquele jogo. Então, ah. um negócio de vôlei dela que eles jogam na praia diferente. É como se fosse uma cama elástica. É, como se fosse uma cama elástica, assim, é, é explicar. É um jogo da. Eu, a gente ficou horas, várias vezes, na praia olhando aquele povo jogar e gente, que jogo é esse? Vamos lá, então vamos lá, vou tentar explicar. Imagina uma cama elástica: aquela de jumpzinho tá? pular no meio. Assim. Tem uma pessoa de cada lado, então são, são quatro. quatro pessoas. Certo. Tá. E eu tô com uma bolinha de... Como se fosse uma bolinha de, de, de bichetene. Cada uma em uma cama elástica. Não, não. não, não, não. não, não. É, é, não. É, é uma cama elástica. Você fica em volta. É uma cama elástica. Ah, não, não pode deixar a bola cair. Não pode a bola cair. Aí vai tocando. É como se fosse Você vôlei. Você bate na cama elástica a bolinha... E, o outro, e é, pega. o outro tem que pegar, bater na cama elástica Camão? Com mão? Tipo, um ping-pong, só que sem raquete, tipo no lugar da é, mesa, é, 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 na tipo, tipo, tipo Futebol de mesa que eles estão jogando com ca... aquilo sim, lá. É bem doido. Caramba, é caramba. Só que sempre em dupla, né? Fica um de cada lado, um de cada lado. Então, bem você tem legal. que bater na na, na elástica lá, a bola bater que cai e o outro não conseguiu pegar. Caramba. É como se fosse um voo. Ah. Assim, é doido, bom, mesmo. Não, é eu ficava olhando na praia assim, gente, que povo doido. E ele se E não tinha muito eu falei, eu vou trazer aí, o beat deles. É, o deles. O, o Cop Stanley. O Cop Stanley. <risos> <risos> eu não, o pacote já. Ah, é. Mas é. Como que vocês se conheceram? Ah, cara? mas ah. a história vai longa. Mas vou, vou contar rapidinho. Em um minuto? Duvido. Vou Olha, Desafiar deixa deixa Você Tem hora pra ir? Não, não temos nada. Ah, então. Não, é que, ele, é que ele falou que a história Pega. é longa. Eu, como é que eu consigo? Um minuto. a gente se <laughs> conheceu no movimento estudantil Aqui, eu, em Marigá? Eu... É, não. É, eu, era, eu, sou da, eu era da PUC, o Gustavo também era da PUC, eu era, já fui vice-presidente do DCE da PUC do estado, ele também já foi tesoureiro do DCE da PUC, e se conhecemos no movimento. Então, a PUC, como tem campus Maringá, Londrina, Toledo e Curitiba, ele. A, todo semestre tinha o encontro dos centros acadêmicos. Então, eu era do um centro acadêmico daqui, ele fundou o centro acadêmico de marketing lá do, de Curitiba. E aí, num dos encontros que foi na Mata Atlântica: como que é o nome? Pra, Matinhos. É ah. um hotel chamado Mata Atlântica lá. Matinhos. Que era um encontro. Eles fechavam o final de semana para fazer discussões políticas Legal. e depois também tinha festa, né? Uhum. É, dormia todo mundo lá e tá. E a gente se conheceu nesse movimento estudantil. Quando eu conheci ele, não dava nada pra ele, não. Eu falava, <laughs> não, porque ele já tinha uma fama dele, já lá, né? Não é é de hoje. É, não é assunto de hoje. E aí, eu falei: não, eu só vou pegar esse menininho bonito, assim. Eu vi ele de lojura. Olha, a lei da atração é, é desde aí. No dia que eu vi ele, eu falei: eu cheguei ele entrando na festa. E eu não tinha visto ele a tarde inteira, eu só vi ele na, na festa. Eu falei: eu só cheguei na festa. As minhas amigas, <laughs> as minhas amigas são de prova. Eu falei: aquele ali eu beijava. Falei ah, na cara, Como na se mesma. fosse, um, sabe, um, um troço. Uhum. <risos> mas <risos> sério, eu falei pra ela. E fiquei. E aí mentalizei. Ficou, foi o que eu mentalizei. Não tava fim de beijar ninguém na boca aquela dia, não. Mas falei, aquele ali eu beijava. Essa vai, você tá bem? ele veio conversar comigo, daí. Aí eu falei, então tá bom, vamos conversar. Ah, <laughs> aí foi. Só que eu achei que não dava nada pra, pra isso, não. A gente já fala que é filho de ECA, né, que é encontra os centros acadêmicos. Voltei pra Maringá e ele voltou pra Curitiba. Nisso a gente continuou conversando. Mas, como bom marqueteiro, que trabalhava na Nutrimental na época. Não me cagueta, você é. vai dar ruim pro meu lado. Yeah, yeah. Opa, <laughs> para com E aí ele, é, bom marqueteiro, pegou e me mandou uns kits de barrinha. Não, e umas cartas, algumas outras coisas. Fazendo o merchan dele. Eu falei, ah, que menino diferente. Pessoal, vocês to todos liberados aí para quem está é. assistindo. Foi é. um prazer vocês. É. Que, que menino diferente. E aí foi indo. Aí às vezes eu ia para Curitiba, porque daí também tinha outros encontros, Sim. outros negócios. Aí a gente se via aí ele. Veio uma vez para Maringá, aí foi indo, vai, volta. Ficamos nessa enrolação seis meses. Vai fazer dez anos o ano que vem. É, dez anos nessa ah, brincadeira. Não. Que legal. É. Parabéns. Aí, só que eu queria muito sair de Maringá também, eu acho que foi isso. Falando que foi vou falar que foi isso. Eu falei, queria sair muito de Maringá. aí eu falei, no um dia que me formei, falei, vou para Curitiba. Só que eu queria morar sozinha. Lá ah, eu vi mesmo. <laughs> Aí ele falou assim: não. se vier pra Curitiba e não morar comigo, então nem vem. Ela teve a capacidade de falar: não, eu só vou dar uma voltinha. E de repente ela trouxe uma mala na próxima vez não, que ela eu... veio. Eu falei, eu vou ter que sair de casa. Eu fui com umas um seis malas na rodoviária de seis é Tô isso? indo, no final do ano me formei. Tchau. Eu sou filha do meio, sou meio doida da cabeça <laughs> mesmo. Aí fui, Ai, tá fui embora. E aí ele falou: mas se vem pra Curitiba e não for morar comigo, então nem venha. falei, então vamos alugar um apartamento. Aí deu um apartamento. Aí depois de um tempo ele me pediu em um casamento. Casamos aí, ele só falou assim: só caso se for na praia. teu, beleza, fechou. Aí casamos na praia, <laughs> Ai, que lindo, casamos meu. na ilha do mel. E aí, a gente já começou nossas loucuras, sim, já né? É né? É. Ele me pediu não, em casamento pulando sim. de paraquedas. Nós somos visionários, nós, é. somos visionários. Sim, nós somos visionários. E como isso pulando de paraquedas? Como foi isso? É porque eu tinha expectativa é. de Ai, não, não abrir, tá né? Vai legal. que ele morre de medo de altura, morre de medo de altura, juro. E aí, como você conseguiu falar? Porque não vai. o pai. Tinha assim. uma faixa lá. Os meninos lá do paraquedas ajudaram. Tinha uma Paranaguá. Faixa. Pulei, ele Ar pulou. Armou tudinho. Daí na hora que eu desci. Seis assim, meses organizando uma festa. Tem no YouTube, é. Que aí o, pior, o melhor, pior não, o melhor. Eu falei de paraquedas lá pedidos, ela quer casar comigo. Aquela adrenalina já pulou de paraquedas? Não, é de bang jump. Ai, a verba. De Deve ser de parecido. Deve gente. Ser muito doido, é muito gostoso. É, vale a é, pena, é paraquedas, vale nossa, a pena. E aí, nessa nesse brincadeira, na adrenalina, eu falei, nossa, agora e a gente ia pular de paraquedas e ia pra Ilha do Mel. Uhum. Passar o final de semana, tranquilo, de aniversário de namoro. E aí, ele pediu, foi, beleza. Na hora que eu cheguei na Ilha do Mel, mais de 40 pessoas lá. Amigos, pai, mãe. Ele reorganizou uma festa inteira, mano. De meu casamento? Mar... De, noivado. Não, de noivado. Não, de noivado. Caramba, que mar. De noivado. Que lindo! Ele é... Como Acabei falei, de ele era... barra. Acabei de ficar sua barra, hein? <risos> <risos> Quero ver. Ah, quando, quando, quando eu casei, um amigo meu chuveiro falou assim pra mim, falou: deixa vai, eu te falar vai, uma coisa. Vai quando... ser na praia também. <laughs> o amigo meu chuveiro falou assim, Gustavo, tá, eu tenho que falar uma coisa. Eu falei, o quê? Ele falou: você ferrou a gente. <laughs> eu falei, por quê? Ele Falou, agora... Se eu pedir a minha a minha namorada em casamento pulando de bang de do Cristo Redentor, não vai ser nada demais. <laughs> Tá bom, subiu Nada na menos. Barra. Isso. E a gente foi pro Pico do Agul do final de semana retrasado. E teve um pedido de casamento lá. E esse tipo, tava 5 graus, 50 quilômetros de vento. Dica. O cara tirou um buquê de flor de Ai, dentro da mochila. <laughs> e tipo, todo mundo morrendo de frio. E a gente falou: eita, nossa! Ah, viu? Pedidos inusitados. Gustavo ah. Rezende sempre foi visionário. Acho nessa estrutura. E aí a gente tá aí nesse mundo. Que a vida Mas, passa muito rápido. Nessa loucura, né? Tipo, foi super rápido. Com quanto tempo? Você pediu ela em casamento? Não não, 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 calma. Foi super rápido, não. Eu achava que. Porque eu falei, quando eu ia para Curitiba. Rápido. Não, foi nada. Quando eu fui para Curitiba, <laughs> eu falei. Que eu sou dessas, eu tipo, eu conquisto de tudo isso. aquilo que eu quero. Quando, no último ano da faculdade, eu falei, quero passar no OB, quero não. passar no TCC e quero mudar para Curitiba e quero noivar. Só que eu falo para ele que eu só ia para Curitiba se a estratégia tivesse noiva. Não deu certo. Aí, os restos eu conquistei, conquistei menos o noivado. Mas eu fui do mesmo jeito. Falei, ah, tá, tá bom, vou. E aí ele é mineiro, né? Uhum. Devagar, tranquilo. Nossa <laughs> Devagar. Pla Plano de né? Não, devagarinho. Que... Ah, uai, capaz. Deixa disso, né? E aí demorou uns dois anos. Dois anos morando junto. A gente fez o test drive, né? Morando <laughs> junto, tá? E aí ele ficou mais de seis meses projetando a festa, assim. Então o projeto foi devagar. Mas demorou um pouquinho pra pedir casamento. Mas uh, a minha história é mais ou menos assim também, ó. Eu, com três meses. A gente não tava nem namorando ainda. Aconteceu uma treta lá na casa do meu marido. Eu falei assim: não, você vai morar comigo. Agora, cata suas coisas, vamos. E eu peguei ele e, e ele fazer. As... Em três meses? Três meses ficando. Tô de você Aí... aqui, ó. Paz do céu! Aí ele fez a mala dele e foi pra minha pô, casa. aqui. Popou essas trouxinhas. você dormir casa. Tá bom? Aí demorou mais três meses pra daí ele me pedir em namoro. E o namoro também foi assim, bem, como você. visionário, Não. sabe? A gente sempre gostou muito de ir pra rave, essas coisas. A gente lá, né? Curtindo. Tal. Aí, do nada, no meio da noite, ele pega e arranca a aliança, assim, de dentro do, do bolso. Eu nem esperava, tipo assim, no meio da rave. Hein. Beleza? Aí estamos aí há oito anos quase, sem casar. Sem casar? Ah. Cê, agora você fala que você demorou ah. pra, pra casar. Mas olha só, eu entendi agora o porquê que ela fez a pergunta. <laughs> Ela perguntou... Ela perguntou tudo isso pra chegar agora <laughs> no ponto pra falar o seguinte. Todo ep episódio... Sabe que assim, não tem escapatória, não. A água tá quentinha. Vamos <laughs> lá. Agora não passa. É. Tá bom. A gente tem Olá, Conselho mundo. jurídico, vale a pena, tá? Casar é melhor. é Não, é, pode fazer a separação total de bens, organizadinha. Aqui é é pelo menos organizado. Eu tenho dois né? filhos mesmo. É, é bom. É, porque, é, é que assim, o problema das pessoas hoje em dia é que elas não querem. É, organizar e formalizar, depois é só cagada. Igual, por exemplo, eu recomendo muito. Ah, tem gente que é, tem um monte de bens. Faz uma holding, organiza, faz a coisinha, gasta menos, entendeu? Casa, mesmo que faz a festa gostosa, sim, com certeza. É, a, gente, a gente tem uma listinha, né? Assim que a gente planejou. O primeiro Boa. espaço, segundo espaço. A gente conquistou o primeiro, o segundo a gente está em andamento. E o próximo é casar. Então, boa, boa, boa. Até o final do ano que vem, acho que, é que, é que Convida acontece. Convida Transmissão ao vivo do Todo o tom... Mundo Pode. Ah, o casamento. Lembra do que a gente falou no início. Quando você sabe o que você quer e você acredita naquilo, ah. se movimentou, você vai chegar lá. Então, Mas... provavelmente no final do ano, com certeza, você vai estar Já compartilhando tá chegando. <laughs> Sim. E você falou sobre lei da atração, né? Eu também acredito Sim. muito nisso. Muito mesmo. E... Gustavo, pro seu livro você trouxe. É, eu queria que você exatamente. contasse mais pra gente. O maior problema do negócio sou eu. Basicamente é isso. Eu acho <laughs> que assim, o próprio nome já fala por si só, né? Pela Nossa, minha experiência. Mas mexeu bonitinho. Ah, assim. Ó. Nos últimos. Assim, ó. Aqui, ó. Ó. Oh. Ó. Oh. <laughs> Melhor que isso. No, nos últimos anos, eu já trabalhei com mais de 360 empresas. Já tive a oportunidade. Eu, sou, eu tenho uma, uma escola chamada Escola conquer Eu sou professor na Escola conquer Então, lá eu já trabalhei né com algumas das maiores empresas do Brasil. Já li, treinei aí mais de mil líderes. E qual que é a conclusão que eu cheguei? O maior problema do negócio é nós. O maior problema da minha empresa sou eu. Sim. O maior problema da sua empresa é você. Quando a gente tem consciência disso, a gente aceita isso. Tanto que a primeira página do livro é você assinando que você assume, você vai entrar nesse livro aceitando que você é o maior problema da tua vida e do teu negócio. Quando você assume isso, aí é que você vai para uma jornada de como é que você sai de ser um problema para ser a solução, porque é tão maravilhosa a vida. Se a gente parar para pensar, nós somos o maior problema, mas ao mesmo tempo nós somos a maior solução. Sim. Então... O segundo livro e... será Eu Sou... Ah, <laughs> solução, eu pensei nisso hoje um pouco. Do que a gente <laughs> eu Sou a Solução. Então a jornada é essa. É uma jornada que eu compartilho técnicas que eu fui aplicando tanto no modelo de gestão empresarial quanto na vida para poder sair de uma situação onde eu estava totalmente frustrado, quase perdendo o meu, o meu relacionamento. Minha vida... Em menos de 12 meses, dá uma volta por cima. Legal. Então, como é que você pode fazer isso e é a maior solução? É e uma coisa que a gente gosta muito de falar, principalmente do estilo de vida field, a gente utiliza todas as ferramentas de business, de negócio, de métodos ágeis, tudo que a gente ensina para os nossos clientes, que a gente aprende para a nossa vida pessoal. Legal. Tudo. Por exemplo, OKRs. Quem nunca ouviu falar, é Objetivo Key Results, que é uma metodologia utilizada muito pela Google. John Doar, digita aí, a gente utiliza na nossa vida. Então, eu sempre fico brincando, né? É um casamento é um negócio, somos sócios. Todo casamento você tem uma sociedade e toda sociedade você tem um casamento. Então, se você entende que a vida pessoal e profissional elas são conectadas, e você utiliza essas ferramentas para você, aquele negócio assim, não? Vem é assim cá. que a gente tem que conquistar os nossos você estados tem que ultimamente. Entrar aqui e deixar os problemas para fora da empresa. Ah, não vai. Ainda mais hoje em dia que você consegue, você tá cada vez mais difícil você separar o que, que é horário de trabalho o que, que é horário de vida pessoal. Sim. Sim. Né? Então... Tem, que, tem que ter muito equilíbrio nessa parte. né? É, vocês ouvem muito você mais, né, Nath? É A questão de. Ah, para você é fácil. Você vem de uma família que já uhum. tem empresários. E cês... Mas você acha que essa falácia né, das pessoas tem algum fundamento? Ou é... Eu, primeiro, acredito muito na meritocracia. Mas, e, e os fins não justificam os meios. Então, é, eu, eu não tenho problema nenhum das pessoas falarem, já falaram muito, Sim. que eu sou privilegiada. Sou branca, privilegiada, é, filhinha de papais ricos, que não eram ricos, Sim. né? Hoje, clara, claramente, conquistaram com muito esforço tudo que tem, mas já passaram fome e conquistaram tudo. Eu lembro da minha infância que eu usava a roupa do meu irmão. Sim. A vaca gorda eu só veio quando minha irmã nasceu, que é 9 anos de diferença. Foi quando a gente veio para Maringá mesmo, né? Quando a gente morava em Morama, não, não, as coisas eram complexas. Sim. Então, só que eu, eu não tenho problema nenhum. Só que é aí que eu gosto, que é o que eu falo. Se eu vim mais longe, é porque eu estive em ombros de gigantes. E eu sou abençoada, graças a Deus. Eu consigo, tenho pais maravilhosos que me educaram, me direcionaram, me proporcionaram. Eu fiz intercâmbio com 18 anos, é, fui pra Turquia, meus irmãos todos fizeram intercâmbio. Eu lembro até hoje. Meu, meu irmão foi para a Índia, meu pai não tinha dinheiro para nada. Mas eles ralaram a coxa para fazer pra, disponível para gente. Sim. Eu fiz meu intercâmbio, fui para fora, pagava inglês, passava, pagava música. eu Acho que foi na quarta série que eles começaram a pagar a é, escola particular. Uhum. Antes era tudo pública. Minha irmã sempre teve escola particular. Então, é, eu não tenho problema nenhum com isso e agradeço até muito mais, sou privilegiada mesmo. E, só que eu acredito muito na, nas superações. Só que aí, eu acredito em karma. O meu karma é mais pesado. Por quê? Porque eu tenho disponível, eu tenho consciência e eu tenho educação. Então, se eu não fizer, é pior. É exatamente isso. E aí, eu acredito no karma. Uhum. Então, eu tenho, no mínimo, o dever de fazer. E fazer bem mais. Porque aquele, aquele não tinha oportunidade como eu tive. É que, assim... Você pode ter tudo de mão beijada, mas se você não tiver inteligência emocional, responsabilidade, várias outras coisas que fazem um ser humano ser um empreendedor e ter sucesso nisso, você acaba falindo o negócio, perdendo tudo, e enfim, né? Então eu acredito que essa, essas coisas que as pessoas falam, ok, a gente entende. É, é um privilégio, é um. Enfim. Só que se você não for a pessoa que você é... Que a gente tá vendo aqui hoje, você não, não tiver faz... a cabeça que você tem, você não prospera, não faz metade. E o que, que muda, né? Uma coisa que as pessoas, assim, é. Eu acho que eu nunca dei muita brecha para as pessoas falarem isso na minha conjuntura. Uhum. Mas o que, que muda eu pensar que o fulano de tal está onde ele tá, porque ele é privilegiado? E se for? Não muda nada eu tenho que olhar pro meu lado, sim, sabe? e viu assim, ó, se eu tô numa situação? se você pega grandes empresários, pega Geraldo Fino, pega Jorge Paulo, Jorge Paulo Lema, não, desculpe, Jorge Paulo Lema vem de uma situação é, melhor. pega Flávio Augusto, eu conheço um cara de Brasília, pega lá o Ivan Sena, não, né? um cara para né? não tinha o que comer. Sim. então você pode olhar que vai ter gente que você vai falar assim, nossa, mas esse cara ele se deu bem na vida porque ele já veio de uma família boa. tem gente que é mas e o tanto de gente que não tinha o que comer e que talvez deu até mais certo que esses outros? Sim. Então, na minha visão, tem uma, fala que frase, né? uma frase que fala: Se você acredita que você pode ou que você não pode, das duas formas você está certo. E a minha visão é o seguinte: Se você acredita que esse cara é beneficiado ou não, você está certo agora o que você vai fazer com isso que é a diferença sim não, não influencia nada na vida da pessoa né ela ela olhar para o outro eu vejo gente que tem raiva é exatamente né? é uma, é, exatamente. Lógico, opa. É, é uma auto não, é mais fácil ela ele pontar, é vendedor né? ela é bonita é Olha o pai dele não mas ele teve a oportunidade que aquele cara abriu a porta isso, ah isso. mas ele é lá do sul ele... Tá. Uhum. todas essas coisas é bem a questão do palco também, né, que a gente tava falando ah, lá atrás que a gente tá, tá. vendo ali, mas Dá tudo, tudo que tá mundo. por trás mas né? hoje em dia, o esforço vence o talento, todo não tem pode. não é, não tem dúvida, o esforço vence o talento, e aí eu também sou prova disso nem tudo eu tive mão beijada, né Sim. as coisas, é, mas dependendo igual falando, dependendo do nível, eu só consegui enxergar e chegar a muitos lugares mais longe porque meus pais são gigantes uhum. assim, porque eu gosto muito dessa frase então é, o esforçado e eu sou prova disso no basquete do um exemplo no meu do basquete o esforçado hoje em dia ele vence talento sabe por quê porque existem três tipos de pessoas Sim. tem o esforçado até em vendas a gente falou hoje em vendas eu não gosto de vendas mas eu sei vender muito bem porque eu tenho técnica Sim. mas não gosto não tenho, não tenho dom para venda eu mas venda mas eu tenho técnica <laughs> então quem tem técnica vence muito mais vendedores antigamente a gente tinha que ter talento no basquete eu não tinha talento eu era esforçada, esforçada pra caramba. E aí eu dei um exemplo: até a prima, ó, uma prima minha joga, jogava muito, muito. Jogava bem pra caramba. Só que aconteceu: ela esquece, parou, resolveu parar de jogar para estudar. Nada de errado até aí. Eu não. Eu saí da escola que eu tava e fui para uma outra e pedi bolsa. eu quero bolsa, porque eu quero jogar. Treinava não. duas vezes por dia, de tarde e à noite. Meus pais, graças a Deus, meu pai falou: vai filha, vai que o pai apoia. Ele te, fez um sacrifício que não precisava, porque todos os meus primos e irmãos estudavam na mesma escola. Ele tinha que ir lá na outra escola me levar e ficar até dez e meia da noite me esperando no carro, dormindo. para me levar embora, porque a gente morava perto de Paysandu. Então, nessa estrutura, eu falei, eu vou ser esforçada. Hoje eu jogo muito mais basquete que minha prima. E você e fala, prima, vamos no chefe aqui, se quiser desafiar. Mais. Só que eu achava que ela jogava demais. Ela tinha talento. Eu não tinha. Eu era extremamente esforçada. Sim. Só que daí tem a terceira pessoa, que tem até uma amiga minha, é, que ela tinha talento e ela era esforçada. Essa pessoa Você arrasa. É o é, que, que eu falo, só que acontece: quem tem talento fica confortável. E quem tem vida boa ou tudo de mão beijada, a grande maioria fica, fica bem. Ah, meus pais empresários me dão tudo, que é um, um erro grande dos pais dar tudo pra não deixar a pessoa conquistar. Ela fica na zona de conforto, ela tem o talento, Sim. ela tem disponível, mas não vai atrás. Então ela não cresce e ela é superada por quem é esforçado. Sim. Mas quem tem talento e quem tem esforço, que é o que eu considero hoje da minha parte do talento empresarial, esforço, aí eu vou longe. Sim, então, acho que perfeito. é para mim essas três conjunturas aí de esforço exemplo do basquete, que é para minha vida, aprendi. Ixi, minha filho. <laughs> Técnico até hoje. Vanis tem que ver ele. E nesse seu livro tem bastante insights. Bastante sacadas, que eu vi vocês muitas sacadas ah, aqui, muito, muita muito, coisa de valor. Muita história, né? Nossa, história. E história empresarial, tem de tudo. É uhum. assim, pra quem quer de fato alcançar um próximo nível, eu acho que aqui tem um, um bom caminho. Legal. Porque é uma experiência tanto prática que eu vivenciei como um laboratório, quanto também é uma experiência olhando para o mercado, o que, que as grandes empresas que estão no mercado fizeram. Perfeito. Então, é uma junção de teoria, de case de sucesso, com uma... Teoria prática vivenciada por mim mesmo. Hum, né? Legal. E quem conhece a gente sabe que a gente é daquilo, tipo, eu só vou falar daquilo que eu tenho propriedade pra falar é. e faço. Uhum. Ah, por é. exemplo, ainda bem que você não me perguntou aquela hora: como é que eu faço, né, com filho pra poder me. Uhum. Eu ia te falar, sim, sim, ainda sim, não. bem que você só comentou. Se você falasse, assim, e aí, qual que é a dica? Que eu ia falar, eu não tenho, assim, eu tenho que perguntar pra quem faz. que eu pra não Quem faço. tem filho. Claro, não é. E aí sim. vem uma pergunta aqui: pra ser consultor, precisa ter experiência? Uhum. Olha. Depois do que é a experiência. Precisa ter experiência. Não tem como você ser consultor sem você ter uma experiência. Uhum. Mas o que as pessoas se enganam é que elas acham que precisa ter uma experiência de toda uma vida. Eu vou te fazer uma, uma. Eu sempre faço essa analogia que eu acho que é a forma mais fácil de visualizar. Pensa o seguinte: eu sou Gustavo Rezende, já formei mais de mil líderes. Sou escritor, sou trainer, já treino algumas das maiores empresas do Brasil. Sou professor da Escola Conquer. Tenho 32 anos. Montei uma empresa que a gente chegou a ter quase aí. Ir chegamos a atender mais de 500 clientes ao longo dessa jornada. E a pergunta que eu tenho para você, se você fosse contratar um consultor para te dar dicas na parte de uma de um site, tá? Um e-commerce. Um e-commerce. Você contrataria o Gustavo Resende, que é essa pessoa que eu acabei de te apresentar, ou você contrataria o Gustavo Pinha, que tem 23 anos, acabou de sair da faculdade, custou a passar na faculdade, <laughs> É uma pessoa que não trabalhou em muitos locais, não tem case, nem de Sim, longe é escritor, não é casado. Não... Quem foi. que você contrataria? Eu teve dois anos de experiência com, com a coisa. Qual, Gustavo? O Pinha ou o Rezende? Não, o Rezende. Eu estou dando esse exemplo porque é, é real. Sim. Você contrataria o Gustavo Rezende ou o Gustavo Sim, Pinha? Sim, o Gustavo Rezende. Essa é a sacada. Sobre site, eu não entendo nada. O Gustavo Pinha, que tem 23 anos, <laughs> ele entende muito mais do que eu, entendeu? Então, não se trata é, de idade. <laughs> Se sim, trata sim. da experiência. Talvez é melhor você pegar um cara que acabou de sair da faculdade, porque o pouco que ele sabe. Ué, você prefere contratar um consultor que começou agora, é, que tem 22 anos para falar de marketing digital, uma pessoa que tem 70 anos que não sabe nem o que, que é isso. Sim. Então, é, é sobre é é, isso. Eu não sei se você comentou que ele tinha uma formação na minha não, cabeça não, tipo, não eles... comentei eu, ah, é, só é só sempre com isso exemplo. porque a tendência natural Entendi. é a gente contratar o que quem tem mais currículo quem é mais Sim, velho com certeza Essa é questão que eu... da segurança claro. também, claro né? e na minha visão o futuro da consultoria não é esse é você contratar o especialista uhum. e para você ser especialista você tem que ter um conhecimento mínimo ah Gustavo qual que é o conhecimento mínimo talvez dois anos um ano que você já tem de experiência Legal. que para você não é nada para essa aqui sobre o assunto que você fala é muito Sim. Essa questão, rapidinho, ah, essa questão de tempo pode ser o que você falou lá no começo, né? Uhum. Uma pessoa pode estar ali, um senhorzinho, com uma, um pensamento totalmente retrógrado, ainda, né, no formato somente físico, enquanto chega um meninão novo ali que entende tudo Bom. do digital e pum, bomba seu negócio, né? Imagina, então... eu comecei a ser consultor com 21 anos. 21. Mas a gente fala, eu falo de experiência, Novíssimo, Porque né? é muito relativo, né? porque quando as pessoas acham que tem experiência para ser consultor, que eu tenho que ter uma experiência tipo, como eu falei, consultor clássico anos. é lá sim. de 40 anos de mercado, sim. faculdade, não, você tem que ter uma experiência de dois, três anos. A gente considera dois, três anos de uma área específica, uma né? Pro... Ter pelo menos é, uma por propriedade. Por exemplo, só... Você não está na pro... coisa, é, programação? Sim. Eu até falei, garoto de programa? <risos> <risos> programação. Quantos anos você já está nesse mercado? Eu comecei agora, em janeiro. Em janeiro, então Sim. daqui dois anos você pode começar a prestar consultoria, porque eu não entendo bolhufas disso. Aí depende de pessoas que querem criar, você pode prestar consultoria para consultoria, é você não faz. Existe uma diferença entre consultoria e fazedoria, né? Faz, fazedoria é você fazer pela pessoa. Consultoria você direciona, sim. ajuda a contratar, Nossa. treina, é diferente. Porque do dois anos você pode, tá podendo ser consultora já. Então, só que daí então... o que que acontece? A experiência, a galera acha que não tem cases nem nada, porque passou anos ali. Cara, pode. Essa é uma experiência que você tem disponível e um, um pouco que você sabe é muito pro outro. É legal, né? Hoje você perguntou do marketing digital. Hoje, eu, Natiely, não me sinto preparada para dar cursos nenhum sobre o marketing digital. Sim. Só que eu presto mentorias. Mentorias de negócios digitais. porque Estruturação de negócio. Porque eu já estruturei o meu faz três anos. Então, Legal, as hum. mentorias, e aí, dependendo do nicho do meu cliente, meu cliente tem que ser mais... Eu não vou pegar a galera avançada, porque eu também não dou conta. Sim. Mas a galera mais menor, que quer estruturar, eu dou conta. Então, eu consigo prestar uma mentoria, uma consultoria. É, isso é algo muito, muito importante, né? Geralmente, a gente tende a sempre olhar... Ah, mas... O fulano sabe mais, o fulano uhum. sabe mais. Tá, mas e quem sabe menos? Isso é algo que o meu marido sempre fala pra mim. Então, tipo, dá um valor pro seu conhecimento e saber pra quem você vai estar tá falando, né? Forte, é assim. Forte, gostei. forte. Alguém, boa. O, o Richard Branson, ele fala isso, né? Uhum. Que nesse momento existe alguém que precisa do conhecimento que você tem e que tá disposto a pagar por ele. Sim. Então, quem sabe menos? Gostei. Quem Legal. Sabe menos? É, e, assim... Hoje vocês dão é, um curso, certo? Para a pessoa se tornar um consultor empresarial? A gente, na verdade, é um ecossistema completo para quem quer entrar no mundo da consultoria empresarial ou para quem já é consultor empresarial e quer ter mais resultados. Nós somos uma empresa de educação online, mas que nós vivemos na essência o que a gente fala que é a nova consultoria. Sim. Então, nós temos produtos gravados, nós temos mentoria individual, nós temos mentoria em grupo. Nós temos consultoria para consultores e para empresas de consultoria. E a maior então, comunidade de consultores online Basicamente no é um ecossistema. Se eu sou consultor e falo assim, cara, eu preciso, eu quero ter mais resultado. Eu quero vender mais, quero ir para o digital. Eu quero ter parceiro, eu quero saber como é que eu entro no mundo da consultoria sendo no seu consultor. Pensou em consultoria? O nosso jogo é que você esteja no espaço onde que seja uma solução completa. É, é isso. Perfeito. Mas assim, se eu tiver uma empresa... E quiser uma consultoria de vocês para alavancar a minha empresa. Vocês também dão esse tipo de suporte? Fazemos. Ser fazemos feito. como uma outra linha. Sim. Nós também fazemos. Hoje a gente atende empresas. Sim. Mas o nosso negócio sim. é democratizar uma nova consultoria e essa galera que a gente está formando, treinando, capacitando, apoiando, poder chegar em mais empresas. Mas sim, hoje quando a empresa fala, olha. Preciso aumentar meu faturamento. A gente presta consultoria de aumento de, de vendas, consultoria de gestão para resultados. Ah, eu preciso de uma consultoria financeira. Vocês fazem? Não. Mas nós temos uma rede com mais de 150 consultores, com certeza você vai estar para te ajudar. E é acessível esses produtos que Sim. vocês oferecem? Sim. Pra, tanto para pequenas, médias Sim. e grandes empresas? Para empresas. Aí tudo depende do nível. De pequena, média, grandes não, porque a consultoria para grandes empresas já é a Big Four, né, que a gente chama KPMG, entre outras. É. São consultorias um pouco diferentes é diferenciadas e diferente. A gente trabalha Sim. muito em pequenas e médias empresas. Sim. A nossa missão é democratizar uma nova consultoria para o novo mundo. Então a gente quer acessar todas as empresas e me... pequenas empresas, porque pensa só comigo, eu gosto de pensar nisso porque esse é o nosso impacto no mundo, né, é um propósito. Quanto mais consultores eu coloco no mercado em compartilhando o conhecimento delas, ajudando empresas, Menor a taxa de mortalidade das empresas, porque a gente tem uma taxa de mortalidade Sim. de empresas muito grande no Brasil. Sim. Se eu tenho uma taxa menor, mais empresas sendo sustentáveis e crescendo, gerando emprego, com a geração de empregos, eu faço melhorar o meu PIB brasileiro também. Perfeito, perfeito. Então eu consigo diferenciar isso. Eu tivemos já uma cliente uma vez que ela tinha quantas costureiras? Era de uniformes. Ah, Bastante. Muitas costureiras. Então, que se a gente chega numa empresa dessa, não, a ajuda ela a não quebrar ou até duplicar, triplicar o faturamento, quantos empresa, ela, a, empregos ela não gera? É sobre então, o legado. É sobre o legado. Então, a gente faz essas duas formas. Nós formamos consultores, porque a gente queremos colocar mais consultores e tornar isso acessível, sim. e prestamos consultoria para essas empresas. Ah, quem são as empresas? Ah, aí tudo depende. Ah, quer atendimento com o Gustavo? É, o acesso é um pouco mais diferente. Acesso comigo é outro, mas temos consultores de todas as linhas, principalmente consultores que estão começando, que querem compartilhar o conhecimento, a gente coloca acesso com algumas empresas. E a gente vai, vai, dependendo do nível da pessoa, é, da empresa especificamente, do faturamento, para ter acesso a consultor. Mas a gente acredita que todo mundo pode ter acesso. Perfeito, perfeito. Legal. E isso, então, é a visão de vocês, é a visão que vocês querem trazer no mundo, nessa questão de democratizar de fato, a consultoria para que isso se torne acessível. Isso é o como o nosso jogo se eu pudesse dizer assim, a nossa, a nossa missão é essa mas o nosso propósito é que cada um possa viver o estilo de vida que inspira Legal. numa máxima a gente quer criar um novo ponto de vista das pessoas sobre o mundo para que que a gente quer criar esse novo hum. ponto de vista para que você possa ver aquilo que te inspira que nós aqui criamos um termo chamado field é que o como é com ser consultor, o novo construtor né, que o consultor empresário e tudo mais. Mas esse também é o como. Você ah. pode ter viver a Field e não, não ser consultor. Tá tudo certo. Então, é, a máxima é essa questão de, de viver o estilo que você quer viver. E a gente fornece um como fornece uma ferramenta para você conquistar isso. Entendi. Que é o ser consultor qualquer Entendi. que a chega a disponibilizar. Legal. <laughs> Bom demais. Bom, demais. Né? Obrigado, Todo Obrigado mundo pode. A gente acredita. Obrigado. Todo não mundo pode. pode. Imagina, a gente também. E para finalizar, eu queria saber ah. como é no dia a dia aí de vocês também, né? Juntar a vida profissional com a vida pessoal, Essa tem opiniões é muito diferentes, boa. brigas ou conflitos, como que vocês resolvem aí essas coisas? Estamos aprendendo. Eu <laughs> acho que assim a gente já estamos muito melhor do que a gente já teve um dia em relação a isso. Né? E, e há quanto tempo vocês estão trabalhando juntos? Dois anos, dois anos e meio, meio. dois Exatamente. anos e meio. Hoje em dia a gente já está muito melhor do que a gente teve um dia. Nossa, já quebrou muito, muito, pau. muito... <laughs> é que eu, tenho, eu tenho uma personalidade forte, ele tem uma personalidade forte. Só que complexo. assim como qualquer Entendo. coisa na vida, eu acho que o laboratório é diário, né? Então, como é que a gente basicamente é, busca fazer isso aqui funcionar? Porque é difícil separar, cara. É difícil separar a é. vida pessoal e a vida profissional. Mas se eu pudesse dizer assim, eu acho que a grande sacada a gente aprendeu a respeitar mais um ao outro. É. o respeito, sabe? Tem dias que eu vejo que ela tá meio atiçada, eu falo, opa, vou mais de leve. <laughs> vou dar uma segurada, Tem dia que ela que vê que eu tô meio cansada, ela fala, relaxa, dorme, <laughs> toma um café e tal. Então, a gente tá aprendendo ainda. Cada, cada dia é uma nova fase. Né? Eu não acredito, eu acredito que a vida a gente não zera ela. A gente passa por. E é muito legal, porque eu não queria ser sócia, assim, do Gustavo, inicialmente, porque meus pais são sócios em, em business, também já foram sócios Nossa, em aí. negócio, tá? E eu via eles brigarem demais, né? Então eu falei: meu Deus, não quero isso pra mim, não. Só que é uma coisa que nos inspira, eu acredito, é que todo mundo fala que não é bom, não é legal, é impossível. <laughs> é, aí, que eu, aí que eu gosto. Vamos fazer esse negócio acontecer. Que legal. Confesso que não é fácil, né? Foi, Confesso foi... que estão quase certo. <laughs> Mas a gente se desafia e foram várias jornadas, porque no primeiro ano é, ele era CEO e ele é sócio majoritário. Então, ele era CEO e sócio majoritário. Eu tive que aprender a ser o braço direito e a eminência parda e não e brigava muito com ele, tadinho. Né? É, foi, foi uma pessoa difícil, né? Porque batia de frente, na frente de todo mundo, às vezes, sabe? No começo, batia na frente nas reuniões, batia de frente com ele, que eu tenho, às vezes, minha opinião e tá tudo certo. E aí, aprendi a ser essa eminência parda, né? Que eu chamo que é o braço direito, a pessoa apoiadora e não o destaque. Ele era o destaque. Foi difícil para mim porque eu sou sempre fui palco, fui impact, líder, ele me conheceu assim, assim. eu era vice-presidente do movimento estudantil do estado, ele me conheceu assim, não tem nem o reclamar, eu sou armadora no basquete, só que manda a galera fazer o jogo todo, nessa pegada, então eu sou mandona, e aí, quando eu conheci ele, dessa conjuntura de, de negócios, eu tive que aprender a, a mover isso, então, ser um pouco mais inteligente nessa consultura. E o mais interessante, ele ficou dois anos assim. Em dezembro, quando a gente foi para o Canadá, ele ia fazer cinco horas por dia de aula, por cinco dias na semana. Nossa. Não ia dar conta de atender os clientes, até eu assumo como CEO. E ele é sócio majoritário. Deu tão certo, porque cada um tem uma sua personalidade, que eu continuo como CEO hoje. Legal. Né? Legal. Até eu falo, cara, às vezes. Eu falo pra ele, você não quer o CEO de volta, não? <laughs> é mais fácil. Pra mim, porque era mais fácil antes, lá nas responsabilidades. Você não quer de volta, porque você é o sócio majoritário. Então, a gente, vira e mexe, ainda discute, porque existe uma decisão dele como presidente sócio majoritário e a pessoa que é a cara do negócio a minha decisão como CEO que ele também tem que respeitar e as partes executivas Sim. né é, então ele é o CVO que eu chamo é, é Chief Vision Officer né chefe da visão e eu sou CEO que é, é Chief Executive Office. né então a execu a executora na parte mas sou eu sou mais perfeccionista isso essa aqui essas partes legal e aí essa conjuntura toda, gente... aí ele tem que entender também quando ele é o expert, ele tem que obedecer as coisas que tem que mandar. Cheguei pra ele, eu vou, cara, tem que entregar um negócio hoje. Pô, né? tem que entregar um negócio hoje, tá lá, você não viu? Daí ele, tá bom, beleza, vou fazer. Porque aí eu... é divisão. Mas eu acho que o segredo total é respeito, e muita conversa, e muito alinhamento. Compreensão, é, né? Tipo assim, quebrou o pau. Separa um pouco, <laughs> depois conversa e fala, cara, então. Sabe que lá que aconteceu? tá eu acho que não tá certo ah eu escuto ele ele me escuta uhum. chegamos em um acordo então beleza então você não xinga mais <risos> eu... <risos> não, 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 não. então beleza fechou é nessa nessa pegada não não gostei que você me xingou lá isso aquilo ah mas eu xinguei porque eu estava estressado então mas você tem que aprender aí tem esses pontos de medida que depois a gente e conversa sim então tem que estar tá... a comunicação né por... mas é por isso que eu falo que todo casamento é uma sociedade sim. e toda sociedade é um casamento sim então, isso tem que ter no casamento também, que é pesos e medidas. E então, vocês, na sociedade também. Vocês acham que hoje vocês são mais próximos? Ah, como com Como um, relacion, um relacionamento afetivo, depois que vocês muito começaram mais, a, a se envolver assim, profissionalmente? Muito mais. Como não falei, eu passava 11 horas do meu dia fora, eu via ele à noite, que quiçá, à noite, que às vezes ele parava a noite trabalhando. E uma época que eu tinha até meu York lá em, em Curitiba, que eu mandei pra cá, porque eu não conseguia ver ele. E, sabe, York é meio depressivo, né? Sim. então Daí eu falei, vai lá pra ficar com a minha mãe, porque eu não tô dando conta de você ficar com você aqui, porque eu não tô dando atenção. E eu não conseguia dar atenção pra ele, nem pra mim. Uhum. Então, não tinha um relacionamento, assim, porque a gente trabalhava demais. Uhum. Então, quando a gente trabalha hoje, a gente fica 24 horas junto. Às vezes, a gente fala, vamos tirar uma férias de uma semana, vai lá pra tua mãe? <laughs> eu fico pra cá e tá tudo certo então mas a gente quase não fez isso nos últimos tempos fizemos agora recente eu acho né uma semaninha longe só eu... só eu pergunto porque eu e meu marido também a gente é, anos atrás a gente tinha uma empresa de copos personalizados sabe esses que vai super pra... balada é, tudo balada formatura. casamento formatura aniversário e tal e era muito complicado naquela época, né? Mas como casal, nós evoluímos. E aí, recentemente, a gente começou a trabalhar juntos novamente. Nessa questão das páginas de vendas e tal. E agora tá indo muito melhor. Mas porque eu entendo que eu... Porque eu, eu me identifiquei muito, assim, com você. Então, eu sempre fui... Ah, a Janine sempre morou sozinha, sempre foi feminista, sempre cuidou da... da administrou toda a casa. É... <laughs> Uh, a Janine era a DJ também lá, né? O, o, o palco todo dela. E aí eu tive que aprender, porque profissionalmente, né? Empresarialmente, ele dominava mais do que eu. Até porque ele tinha muito mais disponibilidade para isso do que eu. Sim. E aí eu aprendi também a ficar ali Sim. como o braço direito. Hoje a gente se dá muito melhor, não que não seja perfeito, assim, 100%. Sim. Mas, igual você falou. A gente senta, conversa. Ó, oh, isso aqui não dá para mim. Isso aqui é o meu limite. Isso aqui Sim. não. Sim, ah, né? beleza. Então vou me observar mais sobre isso. Daí a gente vai medindo e vai chegando ali, né? Boa. E é difícil porque é importante. E é muito raro ter homens assim, né? Apesar que eu acho que estão mudando, tá mudando cada vez mais. Mas até meu pai hoje em dia, né? Já lava uma louça, faz comida, tá de bom. Antigamente ele almoçava, sentava no sofá e ficava, né? Então, nessa, nessa conjuntura. Mas tem homens ainda que não conseguem aceitar é, o posicionamento de algumas mulheres e mulheres, às vezes, também sendo muito... Eu tenho uma amiga minha que é especialista em relacionamentos, né? É, ela fala, vê que a dificuldade de, de altas executivas em terem relacionamentos, Sim. porque elas precisam mandar Sim. e fazer um negócio. Então, a gente tem que... A, é o lado masculino e feminino. A gente tem que é fazer um... É, tem. é complexo. Porque o <laughs> business e o negócio, ele é muito masculino. Ele é uma energia masculina. Se eu não souber lidar que se ou eu tenho uma, ter que ter uma energia masculina, ser intencional com os meus mentores tudo mais e chegar em casa e ser feminina, eu demorei para entender isso. Eu achava que era besteira. É complexo entender que eu sou mulher, quero ser cuidada, Sim. quero ser agradada. Né? Então, graças a Deus, ele também é muito compreensivo e entende isso também. Ah, essa, essas, essas jornadas. Perfeito. Legal. Gente, foi um grande prazer ah, ter vocês aqui demais. com a gente. Foi Mas muito tá bom muito conhecer vocês. É. Tava muito é. boa mesmo, Ó, a gente. Obrigada. Aí, com duas horas, duas horas de podcast. Cara, muito bom, muito bom. <laughs> Perfeito. Mesmo. Acho que agregou muito, não só pra gente. A gente viu a resposta do pessoal que tava aqui assistindo, né? Com certeza. Muito obrigada por vocês estarem aqui com a gente. Obrigada por Tamo ter junto. aceitado o convite. Tamo aí, junto. A gente obrigado também, pelo convite. Da história. Muito Nossa, obrigada. Foi muito legal mesmo. E vamos, vamos continuar. Vamos dominar esse maringá? Bora. Vamos aqui estamos chegando <laughs> agora na região. O povo que quer chegar na região, no bondezinho, já sentar na janelinha, é tchauzinho, né? <laughs> Mas estamos chegando no maringá e vamos transformar essa maringá, porque eu acho que o maringá é. tem que ser bom. mais tecnológica mesmo não tem que trazer mais esses espaços de lançamento, vamos conversar mais depois, fazer vamos. uns bons business e negócios que a gente adora, falar, falar com gente boa ainda, mas gratidão por vocês, também, é, por, tarem, por terem nos convidado, foi muito bom. E ao infinito e além, né? Ah, é. Aí. Ao, além. ao infinito e além. Ao obrigado, infinita. obrigado. Tamo junto. Gente, Tamo. só agradecendo mais uma vez aqui a Rubik Sud por estar com a gente mais uma quinta-feira. Muito obrigada. Se você tem interesse em ter Algo no digital aí, seja um podcast, um curso, Chama a Rubik Studio, abre a câmera do seu celular, mira pro QR Code que tá aqui na tela, vá lá conversar com eles, porque eles vão te dar todo o suporte que vocês precisam. Se você precisa de página de vendas para lançamento dos seus cursos, do seu produto, ou enfim, quer esquentar mais, melhor o seu cliente ali para ele chegar pronto para comprar com vocês, fale com a InTest. Eles têm um portfólio maravilhoso com grandes nomes do mercado, www.intestanalitica.com e vai lá solicitar um orçamento ou tirar dúvidas. Eles vão estar tá lá também dispostos a tirar todas as suas dúvidas, beleza? Isso aí. Obrigada aí quem acompanhou a gente até o final. Obrigada pelos comentários também e toda quinta às 20 horas estamos ao vivo esperamos vocês aí até a próxima se não se inscreveu ainda se inscreve no canal segue a gente nas redes deixa sociais o like aí, então deixa o like, like gente. e é isso aí gente até a próxima quinta valeu valeu todo mundo pode, pode. <laughs> Say, what would they do? Would it be trouble if they knew? I'm trying hard to make you see. All that you are is all that.

Oh! <laughs>